Bom dia a todas e todos. Estamos dando início à audiência pública conjunta da Comissão de Educação com a Comissão de Ciência e Tecnologia da Alerj. Hoje, contando com a presença do presidente da FAETEC, com o corpo técnico da FAETEC, para apresentar o relatório anual de atividades de acordo com a Lei de Responsabilidade Educacional. A FAETEC, a Fundação, de Amparo à Escola Técnica do Estado do Rio de Janeiro, que cumpre um papel fundamental na oferta de educação profissional no nosso estado, sendo a principal ferramenta de promoção da educação técnica, da educação profissional no estado do Rio de Janeiro. A gente agradece a presença de todas e todos e passa a palavra para o deputado Valdeque Carneiro, presidente da Comissão de Ciência e Tecnologia, para fazer a sua saudação inicial. Bem, boa tarde a todos, a todas que nos acompanham, participam aqui na sala virtual ou nos seguem pelas redes sociais desta audiência pública. Na figura do presidente João Carrilho, eu saúdo toda a equipe de gestão da FAETEC, saúdo também as direções de unidades da FAETEC que participam da nossa audiência, representações docentes, estudantil, de servidores técnicos. Não preciso repetir o que o Flávio já expôs com muita clareza. A FAETEC é uma instituição da maior importância para a formação técnica e profissional do Estado do Rio de Janeiro, e nós temos uma legislação, que é a Lei de Responsabilidade Educacional, que impõe, né, não apenas a FAETEC, mas também a SEDUC, né, uma apresentação anual do balanço de indicadores, de metas atingidas, de desafios superados em relação ao ano letivo anterior. Essa é uma audiência que se faz com atraso. Nós tivemos algumas dificuldades de agenda, mas também dificuldades atinentes à própria pandemia, não é mesmo, presidente Carrilho? Então, assim, nós temos vivido problemas, situações atípicas no funcionamento das redes escolares, né? Certamente os anos de 2020 e de 2021 foram fortemente atingidos pela pandemia. Esses aspectos repercutirão ainda por algum tempo, né, nos próximos anos escolares. Então, o balanço para nós de hoje é muito importante, porque a FAETEC poderá restituir como que tentou enfrentar, como que buscou enfrentar os desafios do ano letivo de 2020, né, ainda no contexto dessa pandemia que persevera. Portanto, uma saudação inicial, agradecimento a todas as participações e, naturalmente, à equipe da FAETEC, que é a principal convidada para a apresentação de hoje. Obrigado, deputado Valdeque. E, bom, registro aqui presença também da assessoria da deputada Zeidan, da Defensoria Pública, do Tribunal de Contas do Estado, de alguns diretores de unidades da FAETEC, que nós vamos também anunciando ao longo aqui da nossa audiência. E passo a palavra imediatamente para o presidente da FAETEC, João Carrilho, e para todo o corpo técnico da FAETEC. Bom dia, boa tarde, né, presidente. Bem-vindo à nossa audiência pública. Boa tarde, deputado Flávio Serafini, deputado Valdeque Carneiro. Uma grande satisfação poder estar aqui em mais uma audiência, né, das duas comissões, de forma conjunta. Sempre que convidados estaremos aqui presentes. Dar um bom dia especial a todos os nossos diretores, a toda a equipe técnica da FAETEC, aos alunos gremistas presentes, o Rafael, os demais gremistas que estão aí acompanhando, e tem sido muito importante nessa retomada da FAETEC. Vamos fazer uma apresentação agora sobre o ano letivo de 2020. Assumi a FAETEC no final de 2020, no início de dezembro, e temos feito um trabalho para a retomada da nossa rede, e temos tido sucesso, ao nosso ver, e com os resultados já demonstrados. Nós optamos, a nossa equipe técnica fez uma opção, deputados, de seguir o que diz a Lei 5455 de 2009. Vamos seguir ali exatamente como se fosse um roteiro e demonstrando os indicadores. A qualquer momento que vocês se sintam com a necessidade de nos interromper para fazer um questionamento sobre essa pauta, tá? Tanto eu quanto a equipe estamos à disposição para fazer qualquer tipo de explanação sobre os dados aqui colocados, tá?
Então, eu não sei se o Leonardo conseguiu colocar a apresentação, se no ao vivo já está aí a apresentação. Ótimo. A gente vai seguir o roteiro, pedir para o Leonardo ir passando e a gente vai explanando sobre a questão. Nosso relatório anual de 2020, né, optamos por seguir a Lei 5451, exatamente como se fosse um roteiro, e vamos falar sobre os indicadores educacionais referidos. Vamos lá, Leonardo, pode passar. Começamos pela alfabetização. Nossa taxa de analfabetismo é zero, né? É um grande ganho. Isso são dados passados pelas nossas unidades escolares, compilados pela nossa equipe técnica, em todas as faixas etárias da FAETEC, até tudo, inclusive, né? Até porque a entrada na FAETEC em diversas faixas etárias é por um processo seletivo. Então, dado a isso, nossa taxa de analfabetismo, diferente do que passa a SEDUC, é zero. Pode passar, Leonardo. Vamos lá. Essas são as nossas matrículas do ano de 2020, um número ainda aquém do que a FAETEC pode atuar, e a gente está trabalhando e atuando nisso para a gente poder trabalhar essa retomada. No ensino fundamental foram 1.354 e no técnico 12.943. Eu vou destrinchar isso um pouco mais à frente, totalizando 14.330 alunos. Importante falar que, quando iniciou o período de isolamento social, a gente estava no processo de reclassificação, né? Que foi por isso algumas vagas acabaram ficando ociosas. A gente separou os nossos institutos superiores, tanto o ISERJ e o IZEPAN, os números, a gente acredita que vai facilitar para a visualização. No ISERJ foram 1.925 alunos, separados aí entre infantil, fundamental, formação geral, ensino médio e informática, administração, subsequente, EJA e escola especial. Posteriormente, essa apresentação vai ficar à disposição tanto da comissão, tá, para que possa das comissões, para que possam passar aos alunos e a quem mais interessar. Vamos lá, passa para o IZEPAN, por favor. IZEPAN, né, nosso Instituto Superior também em Campos, 1.192 alunos. E aí, focando mais no ensino fundamental, 828 alunos no ensino fundamental. Pode passar. Nossos cursos de formação inicial continuada, né, boa parte deles espalhados pelo interior do estado, nossos CVTs e CETEPs, os cursos de 10 a 20 semanas. Tivemos matrículas na ordem dos 39 mil alunos, separados aí entre os três trimestres de 2020, os três primeiros, 39.031 alunos, que infelizmente foram interrompidos pela pandemia. No superior, 3.543 alunos e 77 vagas ociosas. E aí, quando a gente faz a comparação matrículas versus vagas ociosas, a gente tem um número que, ao nosso ver, enquanto FAETEC, é bem positivo, principalmente comparado com os indicadores nacionais. Vocês podem observar que aí, tanto como o ensino médio, nós tivemos uma evasão na ordem de 967 alunos, quando comparamos as nossas escolas técnicas de ensino médio e tanto o técnico. No ISERJ e no IZEPAN, um número também muito baixo, 365 de evasão, e no IZEPAN, 112. Perdão, vagas ociosas, diferente de evasão. No curso FIC, muito em virtude da pandemia, acabamos tendo um número muito maior de vagas ociosas, chegamos a 14.031. Até porque são cursos que geram matrículas durante o ano, diferente do nosso ensino contínuo. Então, acabamos tendo um número maior de vagas ociosas, chegando ao número de 14.031. A retomada tem acontecido de forma muito positiva, tanto nas nossas escolas de ensino fundamental, médio, e principalmente nas nossas escolas pelo interior.
Essas turmas que ficaram paralisadas em virtude da pandemia agora têm retomado com bastante força. Os alunos têm feito presente nas unidades, tá? Então, esse número de vagas ociosas, ao demonstrarmos no início do ano que vem, os nossos índices de 2021 serão bem diferentes. E aí, quando a gente trata da questão da evasão escolar, que é algo muito importante tratado na lei, é importante a gente colocar, deputado, e a todos aqui presentes, que a FAETEC ela optou pelo contínuo curricular, né, para a gente poder zelar pelo cumprimento dos objetivos de aprendizagem da educação. Então, a gente não tem esses números de 2020, nós teremos esses números ao final do ano letivo de 2021. A gente tem feito contínuo curricular, então os nossos alunos estão atuando 2020 e 2021. Esses números, esses dados, nós teremos ao final desse ano de 2020. De 2021, perdão. Taxa de distorção ano, tá? No ensino médio, o nosso número de distorção idade-ano é de 17,8% e no fundamental de 0,9%. Número muito baixo no fundamental, como podem observar, e no ensino médio, também até pelas características do médio técnico da FAETEC, né, que também estão dentro de um padrão. Dado muito importante que vocês podem observar agora e que é algo que muito nos orgulha na rede, né, é o número de mestres e doutores, número de professores com especialização na rede. Quando a gente faz um levantamento dos nossos profissionais, temos 3.764 profissionais efetivos. Importante frisar, fizemos a convocação agora de 209 profissionais estatutários do último concurso de 2019. Foi uma vitória para a rede, estava paralisado. Estamos trabalhando para chamar mais 48, isso está dentro do TAC, e a gente está atuando ao lado da Procuradoria-Geral do Estado, atuando ao lado do Ministério Público para poder convocar mais 48 desse mesmo concurso. E ainda já deixamos claro, né, no regime de recuperação fiscal, a necessidade de, no ano de 2022, que a FAETEC tenha mais um concurso para que nós possamos engrossar esse caldo, trazer mais professores efetivos, professores que possam atuar na FAETEC e trazer a sua expertise para os nossos quadros. E a gente fica muito satisfeito quando a gente observa esses números. São 28% de professores mestres, 8% de doutores. Então, se você coloca, são 36% de professores com mestrado, 45% com especialização, o que traz um conhecimento muito importante para a rede, profissionais extremamente gabaritados, interessados, pesquisadores que contribuem muito para a educação hoje no estado do Rio de Janeiro. Tá, esse é o quadro de remuneração modal dos nossos professores, dos nossos docentes. Posteriormente, caso os deputados assim queiram, eu posso pedir para o Robson, que é um dos nossos assessores, fazer uma explanação melhor sobre o teto da FAETEC, né? A gente tem aí o teto de entrada do nosso professor 1, e quando a gente coloca que a gente tem 8% de professores doutores, a gente tem o professor FAETEC, hoje ele pode chegar num teto aí até de R$15 mil. Então, nossos professores recebem uma remuneração em cima exatamente do seu conhecimento, tá? Então, a gente tem uma diferença muito grande aí. Então, colocamos e o nosso assessor Robson pode explanar posteriormente sobre essa questão. Vamos lá, no item 5, programas, a necessidade de relacionar os programas de valorização e capacitação dos docentes que foram desenvolvidos em 2020, e aqui citamos somente os de 2020, 2021 foram mais programas citados, foram 14 eventos, uma jornada remota e um encontro com os profissionais da rede. Os 14 eventos que foram realizados tiveram 1.350 participantes, tá? Com o tema Propostas de Ensino Remoto, Trilhas de Aprendizagem, Construções das Trilhas de Educação, exatamente para preparar os nossos professores para esse novo momento, que era o ensino remoto. Então, a FAETEC teve essa preocupação de capacitar o professor ao tempo todo,
estar ali ao lado do nosso profissional para que ele enfrentasse esse novo desafio. Na jornada do ensino remoto, foram 5 eventos realizados com 2.278 participantes de forma síncrona e, posteriormente, mais de 9.500 acessos à gravação. Tivemos ali diversos temas, metodologia de ensino, atenção, memória e aprendizado. Tivemos os encontros com os profissionais da rede, foram 900 participantes de forma síncrona, posteriormente, quase 3.500 acessos à gravação, 20 com orientações aos docentes, 20 com orientações aos alunos. Então, houve toda uma preocupação da nossa equipe de estar ali acompanhando o progresso dos nossos professores, dos nossos profissionais, bem como dos alunos na atuação do ensino remoto em 2020. Foi um desafio para todo mundo, foi um desafio para a rede de ensino estadual, foi um desafio para as escolas particulares, e a FATEC se preocupou em estar ali presente, participando ao lado desse desafio dos professores e dos alunos. Tivemos também, é importante frisar, parcerias, e nós temos buscado, inclusive, aumentar essas parcerias, tanto com a iniciativa privada, como com entes públicos municipais, para que a FATEC incorpore mais nos outros municípios. Então, agradecer a Oracle, foi uma grande parceira naquele momento, a Cisco, então foram capacitações importantes, tivemos parcerias com empresas como a Cummins, né, que teve melhoria do laboratório de mecânica, uma parceria importante, Visconde de Mauá. Estamos trabalhando uma parceria com a Michelin muito importante para Santa Cruz, né, em cima daquela planta de Campo Grande que existe da Michelin, para que a gente possa trazer para os nossos alunos uma qualidade melhor de laboratório, uma possibilidade melhor de entrada no mercado de trabalho. Então, essas parcerias foram muito importantes. Além do curso de manutenção de elevadores, que é um curso que orgulha muito o nosso colega professor Robertinho, que eu deixo um abraço também, que gera uma alta empregabilidade, e foi uma importante parceria com o Sindicato de Empresas de Manutenção de Elevadores do Rio de Janeiro, uma parceria reconhecida, em que os alunos que saem dali formados, quase que 100% deles, são encaminhados ao mercado de trabalho. Mais uma vez, frisando, quando a gente cita a questão dos índices de aprovação e reprovação em razão do rendimento escolar, a FATEC optou pelo contínuo curricular, então, somente ao final de 2021, que esses dados eles estarão computados para que nós possamos apresentar a comissão, né? Então, em virtude do contínuo curricular, não se é possível ter esses dados no momento. Então, no início do ano que vem, todos esses dados estarão compilados para serem apresentados à comissão. Vamos lá, número de escolas, temos 115 escolas, 1.350 salas em efetiva utilização. Esses dados são de 2020, tá? Importante frisar, estamos falando aqui de 2020, não estamos falando das unidades inauguradas em 2021, nem das retomadas em 2021. Da mesma forma, como citado na linha B, relacionado ao total de escolas com necessidade de recuperação de rede física, algumas delas já passaram, assim como sala de aulas, são 44 escolas do levantamento de 2020 e 415 salas. Relacionado ao total de salas recuperadas em 2020, foram 58.258 salas. Nós temos 109 escolas com laboratório de informática, 46 unidades com biblioteca e 10 unidades com quadras poliesportivas cobertas e descobertas. Nós temos 10 laboratórios de ciências, que a gente fez o ensino fundamental, 3 de biologia, 5 de química e 8 de física, tá? nas nossas unidades de ensino médio. As atividades extracurriculares, em virtude da pandemia, elas não foram ofertadas. Tirando as atividades remotas que já foram citadas, todos os acompanhamentos, as atividades feitas para os alunos, né?
as atividades regulares, extracurriculares, como dança, música, elas não foram feitas. Aí o percentual, a análise de oferta dos cursos, 7,29%. Índice de conclusão e reprovação já colocamos, né, contínuo curricular. Final do ano teremos esses números para passar para a comissão. Já está sendo compilado, já está sendo observado, mas ainda não pode ser fechado, né, estaria trazendo um número incompleto. Tá? O número de docentes e nível de formação já foi informado anteriormente. E a taxa de empregabilidade dos egressos dos cursos é muito importante. A FATEC não fazia esse acompanhamento. A gente passa a fazer esse acompanhamento agora, no final de 2021. Demos uma encorpada no nosso setor de estágios. Aumentamos muito a parceria de estágios e esse mesmo setor terá uma área que vai fazer esse acompanhamento da empregabilidade dos egressos dos cursos, exatamente para a gente poder acompanhar quais cursos precisam ser remodelados, quais cursos, de repente, já não precisam fazer parte da grade da FATEC, caíram no esquecimento, não são mais importantes para o mercado de trabalho e quais são os cursos que precisam ser inseridos na nossa rede. Fizemos a apresentação para a comissão, estamos à disposição para qualquer explanação. Os dados que não foram passados, deputados, é importante frisar, foram em virtude do contínuo curricular. Então, no final de 2021, a apresentação será distinta com todos os dados, né, que são cobrados pela legislação. Tá? A FATEC está sempre de portas abertas. Fico muito honrado quando recebemos alguns dos deputados nas nossas unidades. O deputado Fábio Serafini sempre acompanha as nossas unidades, alguns dos nossos diretores. Tive o prazer de receber a sua assessora também há um tempo na nossa administração central, por uma pauta importante dos nossos funcionários. E estamos à disposição para qualquer explanação. Obrigado, presidente João Carrilho. Pergunte se mais alguém da sua equipe quer fazer uso da palavra nessa intervenção inicial. Coloco à disposição, caso alguém da equipe queira fazer mais alguma explanação, fazer alguma colocação, sinta-se à vontade, senão a gente vai respondendo os questionamentos até a equipe estar mais preparada para poder fazer as respostas, as explanações do senhor. Tudo bem, então. Alguém da equipe quer fazer uso da palavra ou prefere falar depois que a gente fizer uma rodada aí de intervenções? Entendo, então, que deixaram aí para ir respondendo as questões que foram surgindo no debate, né? Tudo bem. Bom, quero registrar aqui a presença também da Maria Tereza Vance, que é assessora do deputado Leomar Coelho, da Campanha Nacional pelo Direito à Educação, também acompanhando aqui a nossa audiência. Antes de passar, né, para os nossos convidados, eu gostaria de levantar algumas questões que eu acho que são importantes. A gente enfrentou um período, está enfrentando ainda um período muito atípico, em decorrência da pandemia, que nos colocou uma série de desafios para preservando o direito à vida, evidentemente, garantir o direito à educação e garantir uma série de direitos que estão associados à escola pública, né, no nosso país. Então, a gente teve a adoção do ensino remoto, a gente teve o desafio de garantir a alimentação escolar, mesmo com estudantes não frequentando presencialmente a escola, mas fazendo atividade remota. A gente teve o desafio de desenvolver o ensino remoto, condições de participação, de inclusão dos diferentes estudantes. E a gente teve também o desafio de fazer com que uma rede com escolas vazias continuasse sendo cuidada, né? No caso da FATEC, a gente tem muitas escolas que são escolas de prédios antigos, prédios, inclusive, alguns deles tombados, que requerem, muitas vezes, um cuidado diferenciado. E, ao longo desse processo, a gente buscou acompanhar de perto esses desafios. Então, uma questão que eu gostaria de colocar, né, e de consultar, a gente está debatendo hoje o ano 2020, a gente acompanhou 2020, acompanhou um pouco 2021 também, como é que foram esses pontos, né, que não estão previstos na lei como pontos a serem expostos no relatório,
mas que acabaram se tornando pontos centrais, né, no fazer pedagógico, no cotidiano, né, da escola, que são, né, se tornaram, na verdade, fundamentais para garantir o direito à educação. Então, como foi, né, o ensino remoto, qual é o balanço que a FATEC fez? A gente viu, por exemplo, na Secretaria de Estado de Educação, quase 40% dos alunos nunca conseguiram acessar as atividades remotas, ficaram exclusivamente nas atividades feitas, né, em apostilas, no material didático impresso, etc., né, o que nos alarmou muito, porque, na prática, os estudantes ficaram praticamente estudando sozinhos, né, com orientação de material didático produzido, né, com a finalidade de fazer esse estudo remoto. Como é que foi também a questão da garantia da alimentação? Bom, só para fechar ainda, na SEDUC, a gente teve, inclusive, políticas de auxílio tecnológico que os profissionais da SEDUC tiveram acesso, que a gente considerou bastante importante como parte da estruturação também desse profissional, que passa a ter uma exigência de componentes eletrônicos, de acesso à internet de uma qualidade, que anteriormente não necessariamente tinha no mesmo patamar, porque ele não dava aulas remotamente, ele trabalhava presencialmente, né, e produzia materiais, né, usava os componentes eletrônicos de uma forma mais pontual do que depois se transformou. A gente viu, por exemplo, que a SEDUC chegou a fazer um auxílio remoto, um auxílio tecnológico, a UERJ também fez um auxílio tecnológico. Gostaria de saber se a FATEC chegou a tentar estruturar algo desse tipo, se não planejou, se planejou e não conseguiu executar. Como é que viu essa questão do auxílio, tanto para os estudantes quanto para os profissionais da educação, que é um ponto que a gente considera que é muito importante dos dois lados. A outra pergunta também que eu já queria deixar, não vai precisar ser respondida imediatamente, acho que a gente pode fazer uma rodada, é sobre a questão da alimentação escolar, né? A gente, no Brasil, consolidou, né, uma perspectiva legal de que a garantia da alimentação escolar é fundamental para a garantia do direito à educação de uma forma mais plena. A pandemia dificultou isso, e a gente tinha acompanhado até o final do ano passado, pela informação que a gente vinha tendo, que a FATEC só tinha conseguido distribuir os seus kits escolares duas vezes, né, os kits de alimentação, o que estaria muito aquém aí dessa necessidade. Então, esse é um outro ponto que eu também gostaria de destacar. E, por fim, a gente teve uma mudança de gestão na Secretaria de Ciência e Tecnologia, mudança de gestão na FATEC, e a gente ficou muito preocupado, e enviamos vários ofícios, relatórios, fizemos de visitas às escolas, com a situação das obras e da prestação dos serviços. Então, isso é uma questão que passa de 2020 para 2021, mas, como estamos também num contínuo, né, isso acaba sendo algo que tem nos preocupado desde o ano passado e continuamente esse ano. A gente chegou a ver, por exemplo, a unidade de Santa Cruz, que a gente visitou, que havia sido seguidamente invadida com furtos de equipamentos, furtos de cabos, né, uma situação muito difícil. Tinha aí contratos de segurança rompidos, contratos de limpeza rompidos, obras em diferentes unidades interrompidas por conta dessas mudanças e de um processo de auditagem, né, que eu entendo que havia começado a ser feito nos contratos anteriores. Então, também gostaria de solicitar qual é o resultado, né, dessas auditorias que foram realizadas ou dessas análises desses contratos, se não foram auditorias formais, como é que estão os novos contratos e como é que estão o funcionamento das unidades. A gente vai iniciar também o processo de visitas agora às unidades da FATEC nessa retomada das aulas presenciais, mas a gente ficou muito preocupado com essas questões que atravessaram os anos, né, e que a gente queria trazer aqui para o debate. Por fim, né, embora não seja diretamente a pauta da audiência, eu queria trazer aqui uma reflexão para a presidência da FATEC e para o conjunto, né, dos representantes, das representações aqui, é que a FATEC hoje está vivendo uma situação de ser talvez o único, né, se não o único, um dos únicos setores de serviço público que não possui auxílios, né, como auxílio alimentação, por exemplo, para os seus servidores. Eu acho que isso é uma distorção, né, e me coloco
né, à disposição de toda a comunidade da FAETEC para que a gente trabalhe junto para alterar esse quadro e garantir também aos servidores da FAETEC, né, direitos básicos como auxílio alimentação, auxílio transporte, que são muito importantes, para o servidor, né, no exercício da sua função. E, por fim, eu quero destacar que a gente está com uma pendência com relação à FAETEC em curso, que a gente está tentando resolver, que é a situação dos pedagogos. A gente aprovou uma legislação, no ano passado, mudando a nomenclatura, aprovou uma emenda constitucional, mais abrangente para resolver a questão do acúmulo de cargos, mas a gente, na semana passada, foi informado de que pedagogos estavam, inclusive, ameaçados, de exoneração, e a gente chegou a fazer uma reunião com a Casa Civil para tratar desse tema, e gostaria, então, também de pedir que a presidência da FAETEC, quando retomasse a palavra, nos colocasse como é que está acompanhando esse processo e como é que está vendo. Então, a gente acabou de entrar ao vivo aqui na TV Alerj, estamos realizando aqui a audiência pública conjunta da Comissão de Educação e Ciência e Tecnologia para a apresentação do relatório anual da Lei de Responsabilidade Educacional do ano 2020. Então, deputado Valdeque Carneiro, podemos passar a palavra para os nossos convidados. Eu gostaria de Você fazer também também, quer deputado. fazer uma breve iniciação, então passo a palavra para o deputado Valdeque Carneiro. Obrigado. Eu quero também aproveitar, Flávio, e deixar algumas questões pontuadas. A FAETEC, a equipe da FAETEC, o presidente e sua equipe, quando voltarem a intervir, né, e também diante das outras questões que serão feitas por demais participantes, poderão respondê-las. A gente entrou ao vivo agora há pouco pela TV Alerj, até alguns pontos eu vou reforçar elementos que você trouxe agora há pouco, Flávio, no seu questionamento inicial. Vou fazer até uma sequência de trás para frente do que você falou e acrescentando elementos que talvez não tenham aparecido com tanta ênfase. Mas, primeiro, presidente Carrilho, aliás, eu queria, antes de mais nada, também registrar aqui e saudar a presença da representação do TCE, da Ana Maria Furbino, que tem estado sempre conosco nas audiências. Rodrigo Azambuja, da Defensoria, já foi citado. Não sei se há representação do MP conosco, Flávio, não sei se tem aqui do Ministério Público, se tem representação, acho que não. Mas agradeço ao TCE e à Defensoria. Presidente Carrilho, nós, de fato, conseguimos avançar aqui no Rio de Janeiro na legislação estadual, na legislação constitucional e infraconstitucional em relação a essa situação do acúmulo de matrículas por pedagogos ou professores especialistas que atuam, né, na coordenação pedagógica das escolas. Nós aprovamos uma lei, como disse o Flávio, e aprovamos uma emenda à Constituição do Estado, que está em pleno vigor, que, aliás, inclusive, Flávio, sequer foram judicializadas, né? Sequer foram judicializadas, salvo o melhor juízo, pelo menos a emenda constitucional, que eu me lembro, até semana passada, retrasada, a gente pesquisa sempre, não tinha sofrido nenhum questionamento. E que eu saiba, a lei também não. O que quer dizer, presidente Carrilho, que nós podemos até enfrentar problemas assim pontuais, embora relevantes, mas pontuais, em alguns municípios que ainda não assimilaram, né, ainda não compreenderam, ainda não estão atentos para essa legislação, que ela é aplicável a todo o território do Estado do Rio de Janeiro. Mas seguramente o que a gente não pode ter é algum tipo de dificuldade no seu cumprimento pelos órgãos estaduais, né? Porque aí não há margem de interpretação possível, né? Então, eu queria deixar essa primeira questão, reforçando o que o Flávio disse: é muito importante garantir tranquilidade para esses profissionais que, por concurso público e agora com pleno amparo da legislação estadual e da Constituição do Estado, fazem jus à acumulação de cargos. Esse é um ponto. Outro ponto que eu quero também mencionar, reforçando o que disse o Flávio, não vou entrar em muitos detalhes, mas assim, seria preciso que a FAETEC, eu acho que a primeira a lutar é a própria FAETEC, e nós estamos à disposição, viu, Carrilho? Estamos à disposição aqui as duas comissões para cerrar fileiras com você, me permito lhe tratar assim, por esse pronome de tratamento mais informal, mas estamos dispostos a cerrar fileiras com a administração da FAETEC, nos debates com a Fazenda, com o planejamento,
para cada civil, como o Flávio já mencionou, inclusive a reunião que ele já realizou, né? Aqui na Assembleia Legislativa, acionar o presidente da Alerj, tem sido interlocutor de várias pautas, mas é preciso garantir uma isonomia, né? Em relação aos servidores da FAETEC e aos servidores de outros órgãos do campo da educação, pelo menos. Então, assim, em relação aos auxílios, é uma questão de justiça com os profissionais e com o próprio órgão, na comparação, no cotejo, com outros órgãos estaduais que já avançaram nessa direção. Essa semana mesmo, né, que está acabando agora, nós conseguimos avançar as nossas comissões com a interlocução do presidente André Ciliano para destravar os auxílios da UENF, que estavam travados, já começaram a ser resolvidos. Então, assim, as nossas comissões estão à inteira disposição da FAETEC, né, para travar. A gente sabe que os governos são assim, né? Os governos têm, às vezes, ritmos diferentes, têm alguns descompassos. Aqui não vai, a priori, sobre esse aspecto, nenhuma crítica governamental ao governo, não é isso, não. Mas os governos não são todos homogêneos, são blocos distintos, muitas vezes, mas, assim, a FAETEC não pode ficar nessa história dos auxílios, a FAETEC e seus servidores, como patinhos feios, né? Então, assim, a gente se coloca à disposição sobre esse aspecto. Um terceiro ponto que eu quero mencionar a questão da segurança pública das nossas unidades, seja em função da segurança patrimonial e seja, sobretudo, em função da integridade da nossa comunidade educacional no retorno às aulas presenciais, é preciso saber quais vão ser os dispositivos, né, de proteção ao funcionamento das escolas, sejam portarias, vigias, enfim, o que a FAETEC tem para reorganizar esse funcionamento presencial no ponto de vista da integridade das escolas, seja, repito, a segurança patrimonial, seja a integridade de profissionais de educação, estudantes, enfim, da comunidade. Queria perguntar, além das obras mencionadas pelo Flávio, né, a questão do programa de obras, né, e do programa de investimentos e manutenção nas unidades da FAETEC, houve uma apresentação aqui no slide, salvo engano, você apresentou cerca de 44 unidades que foram alcançadas por programas de melhorias na infraestrutura física. Se aquele programa de modernização dos laboratórios, né, que contou com recursos da FAPERJ, se ele de fato foi concluído e se os laboratórios como um todo já foram viabilizados, enfim, já estão à disposição das escolas nos termos daquele edital FAPERJ, que foi uma conquista da FAETEC, foi uma conquista nossa. Nós lutamos muito naquele período para que a FAPERJ fizesse lançar um edital específico para a modernização tecnológica dos laboratórios das unidades da FAETEC. Houve um processo interno na FAETEC, as unidades apresentaram os seus projetos e a FAETEC depois encaminhou a FAPERJ. Eu queria saber se esse processo foi totalmente concluído e se os laboratórios já estão todos integralmente, enfim, implantados nas unidades que foram contempladas pelo edital. Eu não vou repetir a questão do auxílio tecnológico, mas, assim, eu não sei se a FAETEC pôde pagar, né, se aconteceu isso na FAETEC, mas, realmente, esse período da pandemia, e você, Carrilho, como presidente do órgão, vivenciou isso de um lugar muito privilegiado, né, percebeu os desafios cotidianos, isso mudou muito, né? Mudou drasticamente a forma de ensinar e de aprender, os profissionais da educação tiveram que reinventar a pedagogia, por assim dizer, e a tecnologia entrou em cheio, né? Então, eu queria saber se o auxílio tecnológico foi ou poderá vir a ser viabilizado, a exemplo do que fizeram a SEDUC, do que fizeram a UERJ, vai fazer agora a UENF, como eu relatei. Nesse processo de volta às aulas, uma questão que eu queria levantar, das voltas às aulas presenciais, eu quero dizer, que nós temos feito observações críticas à SEDUC, conversamos diretamente com o secretário Alexandre, falamos, enfim, em mais de uma oportunidade. Eu acho temerário que a volta às aulas presenciais agora se dê integralmente, maciçamente, sem que haja ainda a permanência de alternativa remota para os alunos. E por que isso? Não apenas para os que têm comorbidades, né, mas também porque, nesse processo da pandemia, como nós sabemos, entre outras consequências, houve uma modificação, Carrilho e equipe da FAETEC, houve uma modificação nos próprios arranjos familiares, né? Onde que eu quero chegar? Muitas vezes, em função dos problemas econômicos, que a pandemia, como nós sabemos, agravou o quadro
de pobreza, de miséria, enfim, muita gente perdeu o emprego. O Rio de Janeiro, infelizmente, é o campeão nacional na federação de empregos perdidos, de empregos com carteira assinada perdidos nos últimos 5 anos. Então, assim, muitas famílias se reorganizaram, né? Alunos que moravam próximo à escola passaram a morar em locais mais distantes, que foram morar na casa de um tio, de um primo, de um parente, que lhes garantia, por exemplo, alimentação cotidiana. Então, assim, eu acho que a gente não pode fazer um retorno presencial sem garantir ainda qualquer tipo de alternativa remota, não apenas para reforço, como propôs a Seduc, não apenas para alunos com comorbidade, mas para, eventualmente, também assegurar a oportunidade de manutenção no processo de escolarização para quem não pode ainda retornar ao conteúdo, à dinâmica presencial. Você mencionou com orgulho, eu acho que é um tema para ter orgulho mesmo, o quantitativo de profissionais de educação com titulação acadêmica, né? De memória aqui, você passou o slide, acho que somando o mestrado e o doutorado, acho que o percentual atinge 36%, né? E ainda tem o pessoal que tem curso de especialização, pós-graduação, lato sensu, isso é muito importante. Mas eu pergunto, Carrilho, se nós conseguimos avançar na FAETEC no pagamento dos incentivos por titulação acadêmica previstos no plano de cargos, porque isso é um problema antigo, né, na FAETEC, né? Uma trava, um congelamento no plano de cargos, e é importante apresentar as estatísticas, os percentuais, é importante manifestar orgulho por essa titulação dos profissionais da educação da FAETEC, mas é importante também, Flávio, que haja um reconhecimento assegurando o que o plano de carreira assegura, né, em matéria de progressão por titulação. Queria saber como é que isso está colocado. E queria ainda, porque também não percebi na apresentação, não sei se me distrair, mas enfim, eu sinto falta ainda de um balanço, sabe, Carrilho, um balanço quantitativo e qualitativo de vocês, né, de vocês sobre a experiência do ensino remoto, né, um balanço quantitativo em relação a quem acessou, quem não acessou, qual é, afinal de contas, esse balanço quantitativo e, qualitativamente, o que o corpo gestor da FAETEC, notadamente o corpo gestor que atua na área pedagógica, qual é a avaliação qualitativa desse processo tão complexo que a gente ainda está enfrentando em relação ao ensino remoto? Quanto ao contínuo pedagógico, e você, em 2 ou 3 slides, mencionou, e ficou compreensível, que tem alguns indicadores que ainda não estão consolidados, que é o contínuo 2020 e 2021, e, portanto, esses indicadores só serão consolidados ao final do ano letivo de 2021. Entretanto, ainda assim, eu queria saber se vocês têm informações preliminares sobre o desenvolvimento desses alunos, né? Porque os resultados do processo educativo, como você sabe, e sua equipe também, não são apenas os resultados finalísticos, né? A gente vai acompanhando os alunos no processo mesmo de formação. Então, mesmo que os resultados finais consolidados só estejam disponíveis no final de 2021, por causa da estratégia do contínuo pedagógico, mas, assim, o que vocês têm de informação sobre o desenvolvimento desses alunos ao longo desse contínuo? Que estratégias de avaliação vêm sendo adotadas, vêm sendo implementadas ao longo desse contínuo, independentemente de não termos ainda os resultados consolidados de aprovação, reprovação e tudo mais, mas há um processo em curso. Então, é importante saber se tem elementos sobre esse processo, não apenas os resultados finais, mas o que está acontecendo, né? Está acontecendo desde março, abril de 2020. E eu queria cumprimentar, por último, essa iniciativa que me parece muito importante, não é pouco importante, não. É muito importante que vocês desenvolverem uma ação em relação a egressos. Acho que isso é muito importante, vocês terem uma política de acompanhamento, de monitoramento da situação socioprofissional dos egressos, né? Isso mostra um cuidado com quem foi aluno de vocês e o órgão continua acompanhando as trajetórias, mas também pode revelar elementos para um redesenho acadêmico da própria FAETEC. Pode-se constatar quais são os cursos com maior aceitação, com maior inserção no mercado de trabalho, outros que talvez tenham que ser redimensionados, outros que precisam ser incluídos, enfim. Então, me parece um aspecto importante que eu quero ressaltar como muito válido ter a capacidade de acompanhar longitudinalmente a situação dos egressos, por exemplo, nos 2, 3 anos depois que deixam a FAETEC, afinal de contas, se foram trabalhar, se não foram, se foram naquela área, se o curso técnico dá conta dos desafios profissionais que estão enfrentando no trabalho. Isso é um elemento muito importante que eu queria ressaltar. Era isso, Flávio.
Obrigado, deputado Waldeck. Levantamos tantas questões que já podia até devolver a palavra aí para o presidente, mas vamos dar uma circulada aí para ouvir também os representantes da comunidade da FAETEC e das demais instituições convidadas aqui para a nossa audiência. Então, eu quero começar convidando aqui para fazer uso da palavra a professora Cecília, representando o Fórum de Diretores da FAETEC. Professora Cecília, está conosco na audiência? Estou aqui. Boa tarde a todos. Boa tarde, Cecília. Bem-vinda. Primeiramente, eu queria parabenizar o trabalho da ALERJ, da equipe de Ciência, Tecnologia e Educação, por promover frequentemente, né, esses debates, essas audiências públicas em que vocês podem ouvir toda a comunidade escolar nos seus diversos setores. Com relação ao que foi colocado, eu vou aproveitar a fala do Flávio e a complementação do Waldeck em relação a uma demanda dos gestores, que é constante, aos auxílios, né? E, em especial, a questão da gratificação do cogestor. Como vocês mesmos colocaram, assim como os auxílios que outras secretarias recebem, em todas as secretarias, o cogestor, ele também recebe um auxílio. E aqui na FAETEC, infelizmente, o cogestor não recebe. Isso causa uma sobrecarga e uma dificuldade de você montar uma equipe gestora interessada, né, sem o auxílio, sem a gratificação do cogestor. Então, isso aí é algo que a equipe, que os gestores vem pleiteando há bastante tempo. Eu estou na direção desde 2018, e desde 2018 a gente vem batendo nessa tecla da importância de inserir a gratificação do cogestor, como acontece em qualquer órgão. Não tem um órgão em que o vice-diretor, o vice-presidente, não recebam uma gratificação. E na FAETEC isso ainda está somente na gratificação do gestor, que já é também defasada em relação aos recursos que as outras secretarias recebem em termos de gratificação. Outro ponto importante que os gestores têm muita necessidade de uma atualização é com relação à lei da verba CIDES. Atualmente, e aí eu parabenizo o João Carrilho com isso, em relação à liberação de verba CIDES regularmente para as unidades. Esse ano a gente teve um aporte financeiro considerável, que deu para a gente, no caso da minha unidade, deu para a gente organizar para poder fazer a recepção dos alunos. Porém, a lei da verba CIDES, ela demanda algumas especificações, alguns esclarecimentos para poder tornar mais claro o uso pelo gestor dessa verba. Infelizmente, nós ainda temos a verba e necessitamos frequentemente de solicitar autorizações, de ter um respaldo da assessoria contábil dos setores da FAETEC para poder promover os reparos necessários nas unidades. E isso torna o processo dentro da unidade lento. Muitas vezes a gente não consegue, mesmo tendo recurso, a gente não consegue fazer o reparo necessário na unidade, porque há um processo burocrático, assim, a lei é ampla, de uma forma assim, que dá a entender que você pode fazer tudo, mas por ela ser ampla, ela também, não pode isso, não pode aquilo, pode, mas não pode, né? Então, é necessário uma atualização dessa verba, inclusive,
com relação à dinâmica de utilização do recurso, que hoje a gente utiliza cheque para poder fazer os pagamentos. E alterar essa dinâmica para o cartão corporativo, que vai facilitar a busca por fornecedores, isso é muito importante. Eu acho que, dentro das instituições, a FAETEC é a única que usa cheque ainda para poder fazer os seus pagamentos. Até porque isso ia facilitar, inclusive, a prestação de contas, a tomada de prestação de contas, porque, pelos meios digitais, você vai direto para o banco, para a conta do representante da empresa. Então, isso é uma demanda dos gestores, uma demanda que já foi passada várias vezes. E outra questão importante que a gente tem sentido é com relação aos terceirizados. Teve a licitação, os terceirizados começaram a chegar nas unidades, porém nós já estamos em novembro e muitas unidades ainda não receberam a totalidade dos terceirizados definida na licitação. Isso dificulta, inclusive, para muitas escolas, a própria volta às aulas, né? Que a gente precisa dos terceirizados nas unidades. No caso aqui da minha unidade, eu vou dar um exemplo, tem lá o cargo de auxiliar de jardinagem, ele ainda não foi preenchido, o mato aqui está crescendo e atualmente eu não posso contratar uma empresa de jardinagem, já que tem o cargo de auxiliar de jardinagem para fazer esse serviço. Então, na verdade, a gente não tem nada, não posso nem contratar uma empresa e não tenho disponível aqui o funcionário. Então, a mesma coisa como vocês mesmos colocaram, a gente ainda não recebeu a totalidade de vigias. Isso tem acontecido em várias unidades. A gente precisa de uma celeridade nesse processo. No geral, as demandas elas têm sido atendidas, mas eu acredito que essas questões para as gestões, para a gestão escolar, elas são muito importantes. A gente ter a totalidade dos nossos terceirizados aqui, uma regularidade, uma melhoria na lei da verba CIDES, tanto de uso da verba, quanto de prestação de contas, quanto do processo mesmo, e a demanda dos auxílios e das gratificações para o cogestor, para o agente de patrimônio. Ele é responsável pelo patrimônio da unidade, responde por isso e não tem uma gratificação, lógico, que é o que acontece, inclusive, na SEDUC. Coordenador pedagógico recebe gratificação, vice-diretor recebe gratificação. Então, é importante essa isonomia. Era só isso que eu gostaria de colocar, de pontuar nesse momento. Obrigado, Cecília. Eu gostaria de passar a palavra agora, não sei se pode fazer uso da palavra agora, para o Dr. Rodrigo Azambuja, da Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro. Deputado Flávio. Boa tarde, Rodrigo. Tudo bom, Flávio? Oi, desculpa, deputado Valdec. Não, desculpe, Rodrigo, é só para pedir ao presidente Carrilho ou alguém da sua equipe que possa compartilhar aqui no chat essa apresentação que acabou de ser feita. É importante compartilhar aqui no chat, Carrilho. Por gentileza, obrigado. Desculpe, Rodrigo. Imagina, deputado Valdec. Boa tarde a todas e todos. Uma saudação especial a você e ao Flávio. É mais uma vez um prazer enorme participar dessa audiência pública. Eu vou falar de máscara porque eu estou na Defensoria Pública, no meio de atendimentos e outras atividades.
Eu ouvi com atenção aqui a exposição do presidente João Carrilho, mas assim, eu lamento muito que alguns dos dados, né, como o professor Valdec e o deputado Valdec já mencionou aqui, de não ter sido completado, essa avaliação diagnóstica da rede já foi estimulada pelo Conselho Nacional de Educação desde o parecer número 5, quando a gente entrou na pandemia, né, porque a gente tinha que preparar esse retorno, saber qual era a efetividade das atividades não presenciais que foram oferecidas aos alunos, o que de processo de ensino-aprendizagem foi completado, mas infelizmente isso não aconteceu. E não foi por falta, presidente Serafini e deputado Valdec, presidente também da Comissão de Ciência e Tecnologia, por estímulo dos órgãos de controle, sobretudo da Defensoria Pública. Nós tivemos uma audiência pública aqui no dia 6 de maio, Vossa Excelência vai se lembrar, e nessa audiência, no dia 6 de maio, várias questões, como alimentação escolar, pagamento das bolsas dos estudantes, descentralização das CIDs, todas essas questões foram mencionadas aqui e geraram dúvidas. Nós expressamente solicitamos essas informações e recomendamos medidas à FATEC por ofício, encaminhado por correio, por e-mail. Fiz contato com o presidente João Carrilho também para que essas respostas fossem providenciadas, mas, entretanto, já temos 5 meses e essas respostas não foram encaminhadas à Defensoria Pública, né? O que mostra essa falta de planejamento. Ela talvez tenha sido uma omissão grave, aí, apesar de todos os nossos questionamentos. Inclusive, Flávio, em virtude dessa omissão na prestação de respostas, a FATEC foi processada, né, por ausência de prestação de informações à Defensoria Pública. A FATEC já foi citada, inclusive, por oficial de justiça, e essas informações não aparecem, né? Então, a gente lamenta isso, porque essa perda é dos estudantes de toda a rede, né? A gente não consegue saber quais foram as ações para a segurança alimentar dos estudantes durante a pandemia, qual foi essa avaliação diagnóstica que ele já poderia ter trazido aqui e esclarecido, né, a frequência escolar, quais são as medidas que vão utilizar agora para o reforço e para a recuperação da aprendizagem. Então, assim, é lamentável que a gente vive um Estado democrático de direito em que há o princípio da publicidade, da transparência, e a FATEC não consegue sequer responder às solicitações, aos pedidos de informação da Defensoria Pública, mesmo tendo sido processada judicialmente com citação por oficial de justiça. Eu também recebi uma denúncia, e já faço essa outra pergunta para todos, da falta de professores na Escola de Educação Fundamental República. O pai comentando que não havia professores de matemática, geografia, e como nós tratamos de docentes, né? E ver o número geral, eu gostaria de saber como é que eles estão espalhados pelas escolas, quais são as matérias, se há necessidade ou há carência em determinada matéria. Pediria que ele esclarecesse também. Fico aqui à disposição para novas perguntas. Reitero mais uma vez que não foi por falta de solicitações formais, até por citação de oficial de justiça, que houvesse essas informações, que a avaliação diagnóstica da rede FATEC fosse realizada, e a gente lamenta de ver esse resultado, que mostra um despreparo da rede para atender bem todos os seus estudantes aí, sabendo, logicamente, de todas as dificuldades, mas era esperado um pouco mais. Muito obrigado, presidente. Obrigado, doutor Rodrigo Zambuja, também pela objetividade aí dos debates. A gente tem aí uma concorrida participação, então vamos precisar ter um pouco de objetividade aí nas falas. Chamo agora para fazer uso da palavra aqui o representante da ADES FATEC, o professor Gustavo. Boa tarde, Gustavo. Pode fazer uso da palavra agora. Opa, boa tarde. Eu não estou me vendo aqui na minha frente, eu já apareço? Eu estou te vendo, aparece. Ah, tá. Aparece. Muito obrigado. Bem, em primeiro lugar, boa tarde. Gostaria de cumprimentar os nobres deputados que conduzem essa audiência, por extensão, qualquer outro deputado que esteja presente. Cumprimentar o presidente da FATEC e, por extensão, todo o quadro técnico da administração da Fundação. Cumprimentar
a professora Cecília, que está representando aqui o Fórum de Diretores, e, por extensão, cumprimentar todos aqueles diretores eleitos da nossa fundação, cumprimentar os representantes, servidores, estudantes, né, e toda a comunidade acadêmica da FATEC que nos acompanha virtualmente no prezado momento. Né. Quero aqui salientar a importância do momento que a gente vive com o avanço da vacinação, né, temos conseguido aí reduzir significativamente os impactos, ainda existe, a pandemia não acabou, mas reduzir significativamente o impacto da pandemia na sociedade brasileira e na sociedade fluminense em particular, né? Destacar a importância dos servidores públicos para isso, né? para uma vacinação em massa, do SUS em massa, e, inclusive, pela capacidade de manutenção da prestação do serviço educacional. E aí eu puxo a sardinha um pouco para o nosso caso aqui, a questão do ensino superior na rede FATEC, né? Nós demos exemplos, né, para o país na prestação do ensino remoto emergencial. Né? Nós estamos com um fluxo relativamente regular em nossas unidades, fruto de uma extrema dedicação de nossos professores, né, que se viraram para, mesmo com a parca estrutura, conseguir ofertar o ensino remoto, e agora, a partir de nossa autonomia didática prevista no sistema normativo para o ensino superior, até mesmo algum grau de interação presencial através do ensino híbrido. Dito isso, é importante pontuar aqui as importantes lutas que estão acontecendo no nosso país, nosso estado, nosso país, né? Nosso sindicato nacional está semanalmente em Brasília, né, lutando contra a PEC 32, temos que barrar esse projeto de desmonte do serviço público, que é quem está salvando a população nesse prezado momento, na conjuntura que nós encontramos. Tá? Além disso, salientamos aqui a nossa participação no Fórum Permanente de Servidores Públicos Estaduais, o FOSPERD, importante fórum que vem dialogando aí com a casa, que conseguiu alguns atenuantes no pacote de maldades, né, para instituir o regime de recuperação fiscal. Sabemos que temos que ir além desse regime, se faz necessário rever o Pacto Federativo, e nos orgulhamos muito de estar integrando o fórum, porque ele vem debatendo saídas para a situação do Rio de Janeiro. Indo mais direto para as questões da FATEC, gostaríamos de parabenizar a presidência da FATEC, que finalmente nos recebeu, né, abriu uma predisposição para o diálogo, né, ficamos aguardando ainda a agenda específica com a diretoria do ensino superior para a gente tratar de algumas questões mais específicas do nosso segmento. Colocamos que, apesar de terem andado algumas progressões, ainda restam muitas progressões de titulação em atraso. Saudamos o fato do presidente, né, ter reconhecido, é importante isso, né, reconhecer o empenho da comunidade acadêmica da FATEC em se qualificar, em se doutorar. Né, já colocamos isso, todos os direitos têm que ser garantidos, mas não honrar com a progressão por titulação é uma coisa que para nós é muito cara. Né? Professores, mesmo sem licença de estudo, né, se esforçaram muito para alcançar o seu doutoramento e a recompensa material financeira não vem no contra-cheque. Isso é muito ruim. Espero que a gente consiga avançar nisso. Inclusive, a gente ainda não estamos entendendo por que algumas progressões de 2020 foram pagas, outras de 2019 ainda estão para serem pagas. Né? Mas, de qualquer forma, aí salientamos a importância do diálogo. Importantíssimo, né, que a FATEC também honre com o auxílio tecnológico. Ele não vai sanar toda a questão material que os professores tiveram, mas pelo menos é um alento, né, um avanço nessa perspectiva, bem como a gente tinha que pensar como alcançar também os estudantes. Né? Cito aqui um trabalho que nós fizemos no ISERJ, né, com a coordenação de pedagogia fez no ISERJ, de levantamento da situação dos seus estudantes. A gente tem no ISERJ mapeado exatamente o tamanho da nossa lacuna, da nossa exclusão digital. Aqueles 10% dos nossos alunos não foram alcançados pelo ensino remoto. E nós não podemos deixar ninguém para trás. Né? Por isso é importante que a gente pense em estratégias de alcançá-los. Porque mesmo com a progressão do ensino híbrido, o ensino remoto ainda se faz
presente. Nós também recebemos denúncias de diretores das nossas unidades do superior, que nem todos, assim como a representante do Fórum de Diretores também pontuou aqui, nem todos os serviços terceirizados são regularizados. Algumas firmas apresentam problemas. E é muito difícil a gente avançar com uma perspectiva de interação presencial se questões básicas não estiverem resolvidas. Né? Esperamos que a administração consiga avançar nesse sentido, até porque nós precisamos, né, avançar também na interação, em algumas interações presenciais para algumas questões com os nossos estudantes ainda esse semestre. Bom, deixa eu ver mais alguma questão. Ah, outra questão que eu considero relevante, agora com a fala do professor Carrilho, em relação à defesa da titulação, tem um dado que está nos preocupando. Tá? Os novos concursados estão assumindo, né? E segundo o plano de carreira da FATEC, aqui eu faço até uma meia-culpa, que, num certo sentido, nós papamos mosca, né? Eles não podem, os profissionais não podem ser remunerados pela sua atual titulação, e sim pela titulação do concurso. Né? A gente acha isso muito temerário, porque a gente quer segurar os doutores. Aqueles doutores, aqueles mestres que passaram no concurso, eles têm que continuar na FATEC, a gente não quer que eles se evadam para outras oportunidades. Por isso, a gente podia estudar aí alguma forma, né, ver se isso teria problema com o regime de recuperação fiscal ou não, uma pequena alteração para que aqueles que foram agora aprovados, que estão assumindo o concurso na FATEC, possam já ser enquadrados pelo seu mestrado, pelo seu doutorado. Nós consideramos que isso é importante. Por fim, eu gostaria de salientar um detalhe com relação à fala do presidente, quando ele mostrou as médias salariais. Há de se tomar cuidado com determinadas médias, entendeu? Um professor da FATEC pode chegar a um salário bruto de R$15 mil? Pode, se ele estiver no último nível da carreira e tiver doutorado. Você está falando de um servidor, né, que se doutorou e que passou com êxito em 12 avaliações para o desempenho. Você está falando lá, e ainda tem os triênios. Você está falando lá no final da carreira. Né? Acho que isso não é... Estranho isso ser a média, né? Mas tudo bem, depois a gente verifica aí os dados. Ah, e detalhe, o salário do topo da carreira, né, tanto para o P1 quanto para o professor do ensino superior, cara, no nível doutorado, nível 12, é em torno de 9.500. Ora, esse é um salário de entrada na rede federal hoje do doutor. Entendeu? É verdade que tem dedicação exclusiva aí, mas é um salário de entrada. Só isso. É isso, gente. Obrigado, Gustavo. Gostaria de passar a palavra agora para a doutora Ana Maria Furbino, representante do Tribunal de Contas do Estado. Boa tarde, bem-vinda aqui à nossa audiência. Boa tarde a todos e todas. Boa tarde, deputado Flávio Serafini, deputado Valdeque Carneiro. Eu agradeço mais uma vez, né, o convite para a participação dessa audiência. Eu acho que, como eu venho falando, desde que os trabalhos lá da CADE Educação, né, como a gente chama a coordenadoria de auditoria de políticas em educação, cultura e ciência e tecnologia, eles começaram em junho, né, a gente está tentando, o tribunal agora ele está realmente atuando por políticas públicas, né, então a gente começou os trabalhos em junho, então essas oportunidades de interação, de ouvir as questões são muito relevantes para a gente, né, definir nossos futuros objetos de auditoria, né, esse ano as auditorias que estão em curso, né, a FATEC não foi objeto de nenhuma fiscalização específica realizada iniciada pelo Tribunal de Contas do Estado, né, pela CAD Educação, mas a gente segue recebendo denúncias e que eventualmente podem tocar, podem atingir a FATEC, né, e fazem a gente atuar. Eu vou retomar dois pontos aqui, que eu acho que eu me lembro, que pela minha anotação, foi o deputado Fábio Serafini que levantou, que eu só fiquei curiosa mesmo para ouvir as respostas da FATEC, né? Uma diz respeito ao resultado das ações voltada para as análises dos contratos, né, de manutenção, como foram feitas essas ações, qual foi o resultado disso, né? E, na verdade, a outra questão nem foi o Fábio Serafini, foi o próprio presidente, né, João Carrilho, que mencionou.
quando ele foi falar sobre a questão das taxas de evasão e taxas, eu não sei se ele falou abandono, acho que ele só falou evasão mesmo, da FAETEC, ele mencionou que ele não tinha os dados por causa, né, do contínuo curricular, assim, né? Mas eu fiquei pensando, né, imaginando que se foi feita uma matrícula automática, assim, se não há informações, né, como os professores estão dando aula, né, como há um acompanhamento, se não há pelo menos informações, não já a taxa de evasão, mas como é que está esse vínculo dos professores com os alunos, né, em decorrência da pandemia, se os alunos, se há uma observação pelos professores de que os alunos estão mais afastados, de que houve realmente alunos que não retornaram, independentemente de ter isso, esse registro oficial de taxa de evasão, ou mesmo de abandono, assim, no caso desse ano, no ano e curso, né? Essas são as minhas considerações, e eu agradeço mais uma vez pela participação. Obrigado, Ana Maria, mais uma vez aqui pela sua participação. Eu gostaria agora, então, de chamar um dos representantes dos estudantes aqui presentes, chamar o Rafael Lacerda. Boa tarde, Rafael. Bem-vindo. Boa tarde. Consegue me ouvir? Conseguimos, sim. Sim. Gostaria de começar citando 2020. A pandemia pegou todo de surpresas. E a má gestão anterior também, como é o desconhecimento de todos, na gestão anterior houve escândalo de corrupção, finalização de contratos, e com isso os estudantes foram diretamente afetados. E nós sentimos esse reflexo nesse ano letivo, porque os alunos deixaram de receber cestas básicas, deixaram de... Enfim, não tiveram auxílio pedagógico, e a partir do início dessa gestão, algumas coisas foram mudando, claro, com os problemas ainda, mas esse reflexo ainda é sentido nesse ano letivo. Outro ponto é a questão dos laboratórios. Os laboratórios, muitos estão com materiais ultrapassados, é o caso do Ferreira Viana, de outras unidades, e o caso do ISERJ, que possui cursos de informática. Nós usamos programas de informática que já não são utilizados mais no mercado de trabalho. É um problema antigo, mas é um desafio ainda para que estou passando aqui para a gestão atual. Outro problema que estamos enfrentando, deputado, é a questão do convênio para estágio. A maioria das empresas conveniadas à rede FAETEC são micro e pequenas empresas, justamente as mais afetadas por essa crise causada pela pandemia. Com isso, a maioria dos alunos, grande parte dos alunos não conseguiram estágio. E no caso do ISERJ, o estágio é obrigatório. Era para ter concluído o meu ano letivo em 2020. Estou em 2021 aqui, terminando o estágio dentro da própria instituição. Então, assim, são pontos importantes para ser levados em conta nesse retorno e nesse momento pós-pandemia. Obrigado, Rafael. Seguindo aqui a nossa sequência de convidados, eu gostaria de chamar a professora Beth Dantas, representante da Comissão de Pedagogos da FAETEC. Boa tarde, deputado. Eu me chamo Elaine Pereira, estou aqui representando a comissão. A Beth hoje não pôde estar presente. Eu queria, primeiramente, saudar a todos, né, que estão aqui, que estão também acompanhando aí pelas redes sociais. De maneira especial, saudar o deputado Serafini, o deputado Valdec, né, e a Comissão de Educação da LERJ e a Comissão de Ciência e Tecnologia, que têm sido incansáveis aí, né, na luta pela educação e, de maneira muito sensível, abraçaram a nossa causa. Quero também saudar a professora Cecília, o professor Gustavo, Rafael, os representantes aí, profissionais que estão aqui presentes, o doutor Rodrigo, da Defensoria Pública, e a doutora Ana Maria, do Tribunal de Contas, né? Muito bacana a gente ver todo mundo presente aqui nessa audiência, e também saudar o nosso presidente, João Carrilho, que nos recebeu, né, recentemente lá junto com o sindicato para conversar sobre essa odisseia vivenciada pelos pedagogos fluminenses, né? Aí eu não falo nem só da rede FAETEC,
nisso que tem sido, para a gente, o que é óbvio, mas que a gente tem tentado, né, a muito custo, se fazer reconhecido, que é o caráter docente da nossa função de pedagogo, da nossa carreira, da nossa profissão. Né? Apesar dele ser muito explícito na Lei de Diretrizes e Bases de 96, no artigo 61, apesar da Constituição Estadual prever isso desde 1989, né? Constituição do Estado do Rio de Janeiro, em 89, no seu artigo 77, quando fala da acumulação, ela fala de acumulação de dois cargos de professor, entre eles o de especialista em educação. E aí, no ano passado, nós conseguimos essa emenda constitucional proposta pelo deputado Valdeck, que vem esclarecer ainda mais isso, né, na linha D, lá, especificar os cargos de professores especialistas, e entre eles o nosso, e logo em seguida foi aprovada a Lei 9.146, que regulamenta isso dentro do nosso plano de carreira. E, infelizmente, isso ainda não foi cumprido, né? A gente tem aí no TCE, desde 2018, um relato do voto do conselheiro Marcelo Verdini, né, a partir de uma consulta do deputado Jânio Quadros, Jânio Mendes, perdão, que ele faz em função daquela provocação feita pelo TCE, né, do relatório e da descrição de várias acumulações aos municípios. Então, houve essa consulta e o voto do conselheiro Marcelo Verdini foi favorável, né, reconhecendo o caráter docente da nossa carreira, reconhecendo a licenciatura do pedagogo. E a gente tem aí diversas legislações, né, não vou cansar aqui todo mundo falando todas elas, eu acho que a explanação tanto do deputado Flávio quanto do deputado Valdeck já foram suficientes para fazer entender que o que a gente está buscando é simplesmente justiça, né? É simplesmente, como o Flávio bem falou, corrigir essa distorção histórica que acontece não só no nosso caso, né? Infelizmente, na rede FAETEC isso vem acontecendo em diversas situações, entre elas a questão aí dos benefícios, né, dos auxílios que são pagos a outros servidores. E no caso do pedagogo isso acontece, né? Os pedagogos da SEDUC, que têm a mesma função que nós, que têm a mesma chefia de poder executivo que nós, podem acumular carreira e nós não, né? Podem acumular cargos e nós não. A gente tem diversos municípios no Rio de Janeiro, como é o caso de Belford Roxo, como é o caso de Duque de Caxias, como é o caso recente de Maricá, que já atualizaram os seus planos e já têm esse entendimento, que é orientado, inclusive, pelo Conselho Nacional de Educação, e isso foi muito bem esboçado pela professora Patrícia Lima na sua nota técnica. Nela, quando ela fala do curso de pedagogia, ela vai falar da evolução do entendimento desse profissional no cerne da ação docente, no cerne do magistério, e a mudança ao longo dos anos, e principalmente 2005, 2006, ali que pega o relato direto ali do Conselho Nacional de Educação, orientação para modificação do currículo da pedagogia, e a gente entende que hoje reconhecer o pedagogo como docente, né, nos reconhecermos como professores, é reconhecermos a evolução que existe dentro da educação no nosso país. E quando a gente vê o Estado negando isso para a gente, negando esse direito que é nosso por lei e por caráter e por função, a gente vê o Estado também reconhecendo essa evolução da educação, né? Então, a gente, nesse momento, faz um apelo direto ao presidente da instituição, de maneira tão acolhedora, nos recebeu, né, recentemente. A gente teve também, na semana passada, por intermédio do deputado Flávio, uma conversa com a Casa Civil, né? Nós fomos recebidos pelo subsecretário Adilson de Faria Maciel, subsecretário das Relações Institucionais, para conversar sobre isso e tentar entender onde está esse nó, né? Tentar entender por que está sendo tão difícil cumprir a lei no Estado do Rio de Janeiro. A gente volta a dizer, né, a gente não quer impacto na folha, isso já foi provado que não será feito, a gente não quer nenhuma mordomia, a gente só quer justiça, a gente só quer ser reconhecido como professores que somos, né? E como viemos atuando durante todos esses anos nas unidades de educação da FAETEC no Estado. E a gente faz esse apelo, né, para todos aqui presentes, mas de maneira especial para o presidente da FAETEC. Que a gente consiga avançar nesse reconhecimento. E, nesse momento, eu quero aqui expressar toda a nossa solidariedade enquanto comissão, e eu, particularmente, enquanto profissional, que também estou respondendo a um processo,
por essas colegas que recentemente tiveram a ameaça de seu salário cortado a partir da próxima segunda-feira, dia 1º de novembro, isso é muito sério, né? Foi declarada a ilicitude da acumulação dos cargos, apesar de serem pessoas que atuaram durante anos na sala de aula, trocaram a sua matrícula por pedagogo com esse entendimento de que pedagogo é docente, tiveram a sua acumulação negada, e antes que seu processo fosse apreciado pelo CRASE, receberam ameaça de corte de pagamento. Isso é muito sério, isso foi apresentado nessa reunião com a Casa Civil, a gente imagina que a gente espera, né, e pede que isso seja revisado, porque tem que seguir o trâmite legal, né, então tem que ir para o CRASE, tem que ser analisado, tem que ter direito de ampla defesa e tudo isso, mas isso tudo poderia ter sido evitado e estar sendo evitado, toda essa dor de cabeça, o estresse, a angústia que nós e nossos colegas temos vivido durante esse tempo todo, isso, né, no meu caso, há 10 anos, eu estou respondendo a um processo que não teve ainda um desfecho, e a gente espera que isso seja resolvido pela aplicação da lei, né, pelo reconhecimento da nosso caráter docente, pela justiça feita que nós somos professores, atuamos numa ação que é essencialmente pedagógica e que precisa ser vista como ela é reconhecida pela lei. É isso que eu queria colocar e desde já agradeço aí a oportunidade de participação nessa audiência. Obrigado, Eliane. Passo a palavra ao deputado Valdec. Deputado Flávio, na verdade, eu preferia, não sei se é o momento, mas ouvir um pouco a FAETEC sobre as questões que a gente formulou. Eu vou presidir uma audiência daqui a pouco, mas ainda ficaria para ouvir não sei se vai ser nesse momento que a FAETEC vai se pronunciar, ou tem outras falas ainda, não é isso, Flávio? Tem outras falas ainda, Como Vossa Excelência tinha colocado que teria essa dificuldade, achei que Vossa Excelência pudesse querer fazer alguma observação. Eu vou, só para dar uma satisfação, vou presidir agora uma audiência sobre a economia do mar, que com a mudança da data para hoje, acabou ficando ficaram essas agendas superpostas, mas eu queria muito que o Flávio registrasse as respostas da FAETEC, por favor, que a minha preocupação, entre outras, é que a gente precisa de um balanço também, presidente Carrilho, que dê conta das questões qualitativas, né, do processo pedagógico, enfim, a diagnose do que aconteceu com esses alunos ao longo de tanto tempo sem educação presencial. E, por enquanto, isso ainda não apareceu. Mas eu peço licença, tentarei voltar, mas estão me esperando para dar início à audiência lá. Obrigado, deputado Valdec. A gente está com deputado, calendário. Deputado, se me permite, eu estou aqui à disposição, total disposição da comissão. Eu só acho que a gente... Vou responder todas as perguntas que foram feitas, são muitas, estou tentando anotar aqui para... São muitos os questionamentos, a gente está fugindo muito da pauta, né? A pauta inicial foi para a gente falar dos indicadores educacionais, que a gente fez a apresentação, a gente não foge de nenhum questionamento, vai colocar sobre todos eles, né? Mas a gente está fugindo muito da pauta, a audiência... Não tinha ciência também que a audiência iria se estender tanto. Se eu pudesse me colocar sobre os questionamentos que foram feitos, deputado... Porque a gente se atentou aos indicadores que estão previstos em lei, que era a pauta inicial que foi colocada para a gente, mas eu vou responder sobre as perguntas que foram feitas dentro do que é possível e viável, e, posteriormente, caso possa dar a palavra aos outros que têm interesse. Tudo bem, vamos fazer assim, a gente não costuma fazer assim, mas é isso, a audiência é um espaço de debate, né? A gente tem uma pauta que envolve um balanço, indicadores educacionais, outros temas relacionados, então, a esse balanço educacional acabam aparecendo aqui, fazendo parte do nosso debate, e acaba otimizando os nossos encontros, né? Porque assim a gente consegue debater diferentes temas de uma vez. Então, eu vou passar a palavra para a Vossa Senhoria, e aí, na sequência, a gente continua ouvindo outros convidados. Assim, a gente permite que o deputado Valdec se ausente, já tendo ouvido um retorno, e não faz um ciclo tão grande. Então, passa a palavra ao presidente João Carrilho. Presidente Carrilho, só antes da sua intervenção agora, só registrar que, em relação à diagnose dos alunos, aos indicadores de acesso, enfim, isso integra, imagino, os indicadores de 2020, né? Está dentro dos indicadores importantes do ano letivo de 2020, apenas isso.
Presidente João Carrilho. Agradeço, deputado, a oportunidade de já poder colocar e falar sobre algumas questões levantadas. Realmente surgiram questionamentos sobre FAPERJ, auxílio tecnológico, licitações, estrutura da rede. E aí eu posso falar de dezembro, de 1 de dezembro de 2020 até hoje, 29 de outubro de 2021. Vou falar do quadro encontrado assim que a atual gestão assumiu a FAITEC e os avanços que já foram conquistados. Quando assumimos a rede FAITEC, a FAITEC não contava com terceirização nem de auxiliar administrativo, nem de vigia, nem de limpeza. A FAITEC contava com um contrato de manutenção que estava se findando com uma empresa que também passa por auditoria e sindicância em vários órgãos do Estado, do qual não optei por não renovar, e fizemos licitações de todos os serviços. Isso é importante frisar. Tá? E aí eu quero deixar aqui tanto para o Ministério Público, para o Tribunal de Contas e para a Defensoria, que a FAITEC rompeu um modelo, a atual gestão da FAITEC rompeu um modelo que existia na rede há muitos anos, que era um modelo de contratos emergenciais, e que muitos deles beneficiavam apenas uma empresa. Então, foram feitos pregões eletrônicos. Atualmente, a FAITEC conta com mais de 9 empresas prestadoras de serviços nas mais diversas áreas. Tá? Todos os contratos foram licitados. As obras de grande porte e os contratos mais complexos são feitos através de outros tipos de licitação, mas em grande parte por pregão eletrônico. Tá? Então, hoje, nós temos todos os nossos serviços licitados ou encaminhados para licitação. Nós já temos a empresa contratada para manutenção da rede, nós já temos as empresas contratadas para limpeza, vigilância e auxiliares administrativos atuando. Para frisar o que colocou a diretora Cecília, um abraço para a Cecília, parabéns por todo o trabalho desenvolvido em Saquarema, que é sempre referência. Nós temos, por ter 8 empresas, nessa comunicação, ela é um pouco mais complexa, então, realmente, a gente ainda está num processo, né? Essas empresas ainda estão num processo de contratação desses terceirizados. Mais de 80% desses terceirizados já estão na rede, com um ou outro problema pontual que está sendo sanado, está sendo resolvido, está sendo acompanhado exatamente por todos os diretores pela presidência da FAITEC. Licitações em andamento na FAITEC. Estamos licitando os laboratórios de mecânica da nossa rede, são 2.290.000 para poder equipar melhor os laboratórios de mecânica do Visconde de Mauá, do República, que a gente entende que tem, estou com 32 anos de equipamento ali, que tem mais idade do que eu, então é um absurdo, são equipamentos que os nossos alunos vão mexer ali no laboratório e não vão ver na prática, no mercado de trabalho, isso não pode acontecer, isso é um grande problema encontrado na rede. Eu quero aqui colocar que, quando assumimos, encontramos uma série de demandas represadas, as licitações precisaram ser colocadas numa ordem de prioridade. Então, primeiro, nós precisávamos dos serviços, e os serviços hoje já acontecem na FAITEC, e agora a gente parte para resolver os problemas das escolas, os problemas estruturais. Quais são os problemas estruturais? São os laboratórios, a questão dos computadores, são 6 anos sem contrato de computadores, computadores que estão na FAITEC, hoje não são da FAITEC, são de uma empresa que não tem contrato mais com a FAITEC, assim como de impressora. Tanto a licitação de computador como de impressora estão acontecendo, estão as duas licitações no PRODERJ para aprovação e publicação digital, assim como a licitação do sistema educacional. É um absurdo que uma rede do tamanho da FAITEC não tenha um sistema educacional único. É um absurdo que o diretor, para falar com a FAITEC, ele fale por e-mail, por telefone, ele não possa alimentar um sistema de aluno, ele não possa alimentar um sistema de almoxarifado. A gente está licitando isso para facilitar a vida do nosso diretor, do nosso gestor. Quero colocar também aqui, colocado pela nossa diretora Cecília, do Fórum dos Diretores, a questão do co-gestor. Temos cargos comissionados na FAITEC hoje de R$ 309,00. Essa é a realidade estrutural da FAITEC. Os nossos diretores ganham R$ 1.100,00, os nossos coordenadores de CVT menos de um salário mínimo de GE, de função gratificada. Então, hoje, o cogestor não recebe porque não tem condição hoje dentro do quadro de cargos
comissionados dentro da FATEC que precisa ser atualizado. Isso não depende somente da presidência, isso depende de toda uma estrutura. A gente está no momento de regime de recuperação fiscal em que a gente precisou priorizar outras questões. Entre elas, o RAT, o regime adicional de trabalho, a regularização do RAT, o auxílio de jornada estendida, que é um problema grave da rede. O professor da FATEC, diferente do professor da SEDUC, não pode fazer hora extra. Não podia. Está sendo sanado. Já está na Casa Civil, com pareceres favoráveis da Casa Civil, da Procuradoria-Geral do Estado. Foram feitas reuniões integradas com a Procuradoria-Geral do Estado. Eu quero agradecer ao nosso secretário de Ciência e Tecnologia, doutor Serginho, e a Procuradoria-Geral do Estado, através do Procurador-Geral Bruno, por toda a atenção. Então, o auxílio de jornada estendida, a hora extra para o professor FATEC, vai ser uma realidade ainda no ano de 2021, para que a gente possa utilizar isso ainda nesse ano, e principalmente no próximo ano, para facilitar também a vida do diretor, para montar grade, para que a gente possa atender melhor o aluno e acabar com essa defasagem de professores, que é grande na rede. Por isso, a convocação dos 209 concursados que foi feita. Por isso, a luta para chamar mais 48 concursados desse mesmo concurso que está em andamento. Tá? Por isso, um estudo de vacância para fazer um concurso de mais de 750 vagas para o ano de 2022, já previsto no regime de recuperação fiscal. Então, são trabalhos que estão sendo feitos na rede. Vamos lá, FAPERJ. FAPERJ, pontualmente, um projeto ou outro ainda não está resolvido, mas boa parte deles estão concluídos. Não depende de liberação de verba FAPERJ, o dinheiro já está na conta dos professores. Se não está, é um ou dois professores, 90, 95%. Eu garanto que já está resolvido. Isso era um problema também que estava aqui, foi uma luta da comissão, mas vocês sabem muito bem que quando eu cheguei na rede, esse dinheiro ainda não estava na conta dos professores. A gente foi, nós fomos até a FAPERJ, junto com o presidente Gerson, que entendeu essa necessidade, liberou 8 milhões, cerca de 8 milhões e meio de reais para equipar esses laboratórios, o que foi muito importante para a rede FATEC e está sendo muito importante para os alunos. Então, FAPERJ hoje já é uma questão superada. Quero falar sobre a questão da verba CIDES, verba descentralizada. A lei precisa ser alterada. A lei estadual que existe hoje, deputados, aí eu peço auxílio de vossas excelências. A lei estadual é muito ruim, é uma lei antiga, é uma lei ainda do governo, salvo engano, Rosinha Garotinho. É uma lei que fala sobre a verba descentralizada, tanto para o CCES, para a CEDUC e para a FATEC. Tá? Então, essa lei ela é muito vaga, muito permissiva, mas também está muito defasada. Então, a gente precisa de uma autorização, uma atualização legislativa. Em contrapartida, a FATEC já montou um grupo de estudos de verba descentralizada com o nosso controle geral. Vamos começar a fazer workshop com os diretores e faremos uma proposta de alteração legislativa também para encaminhar a Secretaria de Ciência e Tecnologia e, posteriormente, ao governador, assim como uma alteração na portaria, porque é um absurdo que até hoje nossos diretores têm que usar cheque para fazer compra. Isso não existe, né? Está extremamente ultrapassado. Extremamente ultrapassado. Quero frisar que nunca, em muitos anos não era liberado tanto recurso e com tanta constância para os nossos diretores. Já liberamos cerca de 14 milhões até hoje, dia 29 de outubro, e já no início de novembro, mais 6 milhões serão liberados para os nossos diretores. A gente vai estar chegando a 20 milhões de verba descentralizada sendo colocadas nas nossas unidades escolares, podendo fazer com que o diretor tenha mais flexibilidade para resolver os seus problemas pontuais dentro da lei, dentro do que é possível, do que é viável, sendo acompanhado e tendo todo o apoio da nossa equipe técnica. Mas esses diretores hoje têm certeza que eles terão uma constância no recebimento de verba descentralizada. Eu vou passar posteriormente, e aí pode ser depois que o deputado continuar passando a palavra, para que a Márcia, nossa diretora Márcia Farinaso, fale sobre o ensino remoto, principalmente em 2020, e já fale dos avanços de 2021, assim como essa avaliação diagnóstica, esse acompanhamento dos alunos que é feito, e a gente posteriormente pode passar para a comissão esse acompanhamento, que não está fechado ainda por causa do contínuo curricular, mas a gente pode passar esse acompanhamento sem problemas nenhum.
Quero pedir desculpas aqui ao defensor Rodrigo Azambuja. Constantemente, eu recebo diariamente cerca de 3 intimações diariamente do Ministério Público ou do Tribunal de Justiça sobre problemas pontuais na FAETEC, 90% deles de antes, 99% deles de gestões anteriores a mim. Então, a equipe jurídica realmente pode ter cometido uma falha, o que é um absurdo, o que não é desculpa nenhuma e tem que ser respondido. Tá? Eu sou advogado, então eu prezo muito por isso, tanto que falei com o defensor anteriormente, não é algo que é, que é o que nós pregamos dentro da rede FAETEC. Tá? Kit alimentação escolar, desde que assumimos a FAETEC, não tem problema de alimentação escolar, as unidades que estão já no 100% presencial já receberam a alimentação para poder cumprir ali com almoço, cumprir com o que é necessário, tanto de ensino fundamental como de médio. Liberamos, eu não tenho os dados aqui, não trouxe para a audiência, mas posso passar posteriormente, liberamos cerca de 5 ou 6 levas de kit durante esse ano, inclusive semana passada foi liberada mais kit alimentação para os alunos da rede FAETEC, para os alunos no estado de vulnerabilidade social. Tá? Agora, com o retorno presencial, vocês muito sabem, né, que a FAETEC, assim como a rede SEDUC, ela tem que optar, né, ou pelo kit ou pela alimentação. Nós ainda estamos estudando a possibilidade, dentro das nossas atas de registro de preço, de manter um kit de apoio, um kit de apoio alimentar, dentro do que é possível dentro do saldo, porque a prioridade é que nós possamos atender as nossas unidades escolares, né, já que estamos voltando para o ensino presencial. Auxílio tecnológico está em tramitação, já na PG15, um auxílio tecnológico de R$3.000 para os professores, para os docentes, para os profissionais de educação, né, englobam todos os profissionais de educação, inclusive inspetores, da rede FAETEC. São mais de 12 milhões de impacto orçamentário, vale frisar essa questão. Por isso, a Casa Civil ali fez uma consideração que precisava colocar sobre esse impacto orçamentário de forma muito correta. Então, está em andamento junto com o da SEDUC para que seja liberado R$3.000 de auxílio tecnológico para os profissionais de educação da rede FAETEC. Obras, fizemos obras nas escolas Cartenório, Ferreira Viana, Santa Cruz, todas já estão finalizadas. As empresas de manutenção já estão nas unidades resolvendo problemas pontuais, estamos entrando no CVT de Cocotá, estamos reformando a unidade de Santa Marta, estamos entrando em todas as unidades. Sobre a questão dos pedagogos, que foi muito colocada aqui, muito bem colocada. Eu estou sempre à disposição, recebi todos os dois sindicatos, as portas da minha sala estão sempre abertas para receber o profissional da rede FAETEC. Agora, quem define se há ou não acumulação lícita ou ilícita não é a rede FAETEC. Infelizmente, não é a rede FAETEC. Se há uma incompatibilidade de entendimentos sobre essa questão legal entre o governo do Estado, através de quem faz, de quem toma essa decisão e quem busca essa acumulação, isso tem que ser tratado exatamente da forma como o deputado fez, o deputado Flávio Serafini levou lá as pedagogas à Casa Civil, com o subsecretário Adilson, que é muito atencioso, né, para poder tratar dessa situação. Inclusive, a gente tem um SEI, eu abri um SEI após a reunião que tivemos, na última reunião com as pedagogas, para solicitar essa reunião, tá? Para solicitar essa reunião, vou até questionar a Casa Civil por que não da presença da FAETEC, que o jurídico da FAETEC gostaria de estar presente para mostrar o nosso apoio às pedagogas e o entendimento também legal dela. Tá? Eu queria poder estar presente, porque nós motivamos essa questão também, e parabenizar o deputado Flávio Serafini sobre levar as pedagogas à Casa Civil para resolver essa questão. E, por último, eu vou colocar aqui, peço desculpa se eu esqueci algum tema, estou aqui à disposição para esclarecer, sobre o nosso auxílio alimentação, que é mais uma demanda represada, uma demanda antiga da rede FAETEC. A gente precisa sanar essa questão, né? A SEDUC recebe ali, o auxílio alimentação, nós não temos problemas com o auxílio transporte da rede, né? Mas precisamos resolver o auxílio alimentação da rede. O processo já está em andamento avançado, avançadíssimo.
Tá? Ele já está no CAAR, ele já foi para o CAAR, ele já está na Procuradoria Geral, que trata dos assuntos de recuperação fiscal, né? Inclusive, acompanho a luta do deputado Flávio Serafini, a luta do deputado Valdec, e o nosso secretário, doutor Serginho, que também é deputado licenciado, tem colocado diariamente que isso é uma prioridade, tem tratado dessa situação junto ao governo do Estado. O impacto orçamentário é um impacto orçamentário de mais de 30 milhões de reais, já foi feito esse estudo de impacto, até porque se a gente busca o auxílio alimentação, a gente tem que buscar o melhor profissional FITEC, então a gente se baseou no melhor, a gente baseou no auxílio alimentação, salvo engano, peço desculpas, da UERJ, que era hoje um dos mais altos, foi nisso que a gente se baseou para fazer o da FITEC, para o profissional FITEC ter o que ele merece realmente, então foi um impacto orçamentário de mais de 30 milhões de reais, para que isso está no CAAR para estudo, assim como a luta pelo Fundeb, porque alguns professores questionam, inclusive o sindicato, por que não o Fundeb direto na FITEC, porque o Fundeb seria um recurso que talvez pudesse ser usado para o auxílio alimentação. Nós já estamos solicitando, já abrimos o processo solicitando o Fundeb de 2022, assim como fiz em 2021, já solicitamos de 2022 e já estamos em tratativas avançadas em Brasília com o Ministério da Educação para que o Fundeb venha direto para a Secretaria de Ciência e Tecnologia, que a gente não precise passar por esse problema cotidianamente, porque, como gosto de falar, eu estou aqui de passagem, assim como nossos deputados estão aqui de passagem também, a gente tem que trabalhar pela rede, né, e deixar um bom legado. Por isso a convocação dos concursados, por isso a luta pelo auxílio de jornada estendida e por isso a luta pelo auxílio alimentação, para que a gente possa sair daqui e deixar um legado positivo para a rede. Essa é a nossa luta diária. Tá? Estou aqui à disposição para qualquer mais outro questionamento. E desculpe se esqueci de algum assunto, foram muitos assuntos tratados. Obrigado, presidente. Acho que esse formato é bom, que a gente tem esse momento maior aí de troca. E acho que é importante a gente conseguir construir uma agenda convergente, e acho que temos realmente aí muitas convergências no nosso horizonte para a gente trabalhar e conseguir caminhar o mais rápido possível. Né? Eu gostaria agora de chamar, para fazer uso da palavra, o Maurício Rodrigues, do Comitê de Mobilização do Henrique Laje. Maurício está conosco aqui, não? Acho que não. Então, vamos convidar o próximo. A próxima, né, no caso, é a professora Giovanni Ramos, do Coletivo Resistência do ISERJ. Eu gostaria de pedir que aqueles diretores de unidade ou demais representantes da comunidade FITEC que queiram fazer uso da palavra, durante a fala da Giovanni, possam se inscrever aqui no chat. Né? A gente tem um limite, além dos convidados, de quantos a gente vai poder garantir, mas a gente tenta pegar aqui no chat, especialmente aí os diretores presentes. Giovanni vai fazer uso da palavra. Também não. Então, vamos para o próximo. O Carlos Eduardo Tato, da representação estudantil do ensino superior da FITEC, Centro Acadêmico do ISERJ. Carlos Eduardo está aí. Boa tarde, Carlos. Bem-vindo aqui à nossa audiência. Boa tarde, Flávio. Boa tarde para todas e todos. Representantes da FITEC, professores, alunos, aos que assistem pela TV Alerj, saudar essa iniciativa da Comissão de Educação e da Comissão de Ciência e Tecnologia. É muito importante que a gente, seguindo aí o conceito da transparência, da publicidade, que a gente possa estar sempre debatendo os atos e ações da FITEC, fazendo um balanço como um todo do que vem acontecendo na nossa rede, nessa grandiosa rede aí presente em todo o Estado. Então, trazendo a fala aqui dos alunos do ensino superior, a gente quer trazer, né, para a FITEC, debater com o presidente João, três pontos que para a gente são importantes nesse momento. Primeiro ponto, a gente gostaria de falar da questão dos cotistas,
E é importante salientar que houve uma melhora significativa, inclusive nessa gestão, com calendário de pagamento, com uma data mais regular de pagamento. Então, também a gente precisa reconhecer quando existem avanços, e realmente esse ponto dos pagamentos dos cotistas avançaram nesse momento na rede FireTech, mas a gente ainda tem um problema, que é a questão de renovação da documentação dos alunos cotistas. Hoje nós temos, por exemplo, cerca de 30 alunos no ISERJ que não receberam a bolsa de referente ao mês de setembro, no pagamento que foi feito agora em outubro, por conta de pendências documentais. E a informação que a gente recebeu é que o funcionário, a funcionária que faria análise desses documentos, tinha entrado de licença e ninguém acabou que conferiu essa documentação e os alunos não conseguiram ter seus nomes incluídos na lista de pagamento. Muitos alunos receberam as pendências um dia antes do dia de envio da folha dos alunos para estarem recebendo o envio da folha do ISERJ para a FireTech, e por conta desse processo de renovação, inclusive a gente queria sugerir aqui ao presidente que a gente tivesse um grupo de trabalho para debater um melhor caminho de a gente pensar essa questão de como se dá o processo de renovação e entrega de documentação, que é importante, análise socioeconômica dos alunos do superior, mas que vem acontecendo todo o processo de renovação, a gente vem tendo algum tipo de problema por conta de documentação, pendência, etc. Não se tem um prazo determinado para o aluno que está com alguma pendência para enviar, se esse período estiver próximo do envio da folha, ele fica sem receber. Então, a pergunta que eu faço para o presidente da FireTech é se esses cerca de 30 alunos do ISERJ, que com certeza tem mais alunos das outras unidades, qual é a previsão do pagamento dessa bolsa de setembro, mediante a regularização dessa dependência de documento para esses alunos, e que a gente tenha um grupo de trabalho para debater melhor esse processo, criar etapas, períodos, para que isso não ocorra mais. O segundo ponto, já pensando aí no ano de 2022, é que a gente tem estabelecido na FireTech, nas unidades, grupos de trabalho que possam estar debatendo a questão da volta presencial que tende a ser ano que vem. Nós tivemos, agora no mês de outubro, no ISERJ, uma grande mobilização dos alunos, porque nós tivemos algumas semanas presenciais que foram impostas, sem qualquer debate, então os alunos fizeram assembleia, votaram por não participação nessas semanas presenciais, tivemos um boicote de 100%, e a partir dessa mobilização a gente conseguiu sentar com a direção da unidade e chegar a um acordo comum de calendário para o final de 2021. Mas que a partir de 2020, do ano que vem, a gente possa ter como uma política da rede esses espaços de discussão para a gente estar debatendo os formatos, o que vai ser, e o que vai acontecer no ano que vem. Lembrando que a gente ainda continua com a pandemia, então a gente ainda precisa ter muito cuidado em tudo aquilo que a gente for implementar ainda em volta presencial. Entrando um pouco também no ponto da audiência, na questão do balanço, né, do ano, dos indicadores, é importante que também a FireTech se pronuncie sobre a questão das políticas de assistência estudantil para os alunos do ensino superior frente à pandemia, que no nosso ver não houve. Né, diferente de todas as instituições aí, como a UERJ, a UFRJ, nós não tivemos nenhum tipo de política de assistência para os alunos que, como o professor até Gustavo colocou, no ISERJ nós temos cerca de 10% de alunos que não tiveram acesso à internet, então nós não tivemos nenhum tipo de material impresso, foi falado que seriam abertos laboratórios, mas a gente sabe ainda das condições dos laboratórios de informática, os alunos estão com o Rio Cart suspenso, se a pandemia continuasse, o ensino remoto continuar ainda no primeiro semestre do ano que vem, teremos algum tipo de auxílio digital na FireTech, que até o ano de 2020 nós não tivemos nenhum tipo de política nesse sentido para o ensino superior. E, por fim, uma demanda que a gente traz aqui dos alunos do ISERJ é em relação aos estágios, né? Hoje, até o período passado, os alunos do ensino superior podiam realizar de forma concomitante o estágio obrigatório e o estágio não obrigatório. Falo isso porque a gente sabe hoje da situação de renda das famílias, dos alunos, das pessoas, do desemprego, e muitos alunos do Instituto de Educação fazem o estágio em mediação especial da Prefeitura do Rio, que é um estágio que tem uma bolsa e que não é obrigatório.
né, que é um estágio que é uma carga horária de 4 horas por dia. Até o período passado, os alunos poderiam ter a liberação de um dia desse estágio não obrigatório para realizar o estágio obrigatório no Instituto de Educação. Esse semestre, o nosso setor de estágio, alegando uma portaria da FAETEC, disse que não poderia mais ter essa possibilidade de concomitância. E os alunos só ficaram sabendo disso no ato de entrega dos seus termos de compromisso do estágio. Logo, os alunos que estão do 5º período para frente ou tiveram que escolher entre abrir mão da sua renda, às vezes a sua única renda desse estágio não obrigatório, ou prosseguir o seu estágio obrigatório. Então, nós tivemos isso no período passado, não houve qualquer tipo de problema, prejuízo pedagógico para os alunos ou de organização à instituição. Então, que a FAETEC reveja essa portaria, se ela existir, porque a gente ainda não conseguiu acesso a essa documentação, para que tenha autorização dos alunos do superior, possam fazer de forma concomitante, não excedendo a carga horária que prevê a legislação federal, e lembrando que a legislação federal também, ela não proíbe a concomitância, ela só determina a carga horária máxima de realização do estágio, mas que essa portaria, se ela realmente existir, ela seja revista, que os alunos do ensino superior, para garantir a continuidade dos seus estudos, falo os alunos do 5º ao 8º período, possam garantir o seu fluxo de estágios obrigatórios, mas também não tenham que abrir mão dessa renda, que muitas vezes é muito importante para a subsistência dos alunos. Então, a gente traz hoje aí essas 3 demandas do aluno do ensino superior, parabenizando aí a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia por mais esse importante espaço de debate. Obrigado, Carlos Eduardo. A gente também tinha convidado aqui uma representante dos responsáveis, a Natália Ribeiro. Natália, se encontra presente, não? Também não se encontra. Então, por último, a gente tem aqui o representante dos servidores dos cargos elementares da FAETEC, uma pauta também que a gente tem acompanhado. Aproveitar aqui a presença do presidente. Eu não sei se está aqui o Sidney. Sidney está aí com a gente? Bom, Sidney também não está. Então, né, ninguém mais se inscreveu aqui no chat. A gente concluiu aqui as falas dos nossos convidados. Eu repasso mais uma vez aí a intervenção para o presidente João Carrilho, para a gente caminhar aqui para o final. Quero só pontuar algumas questões. Primeiro, presidente, que a gente trabalha sempre para que os servidores públicos sejam valorizados. A gente entende que no Estado do Rio de Janeiro não há nenhuma carreira, né, dentro do Poder Executivo que possa ser considerada privilegiada, que receba algum salário, alguma remuneração que represente qualquer tipo de distorção. Pelo contrário, o que a gente tem são distorções, muitas vezes, de carreiras que são subvalorizadas, né, não recebem salários a contento, e a gente trabalha sempre para alterar, tentando garantir isonomia, proporcionalidade entre os servidores, uma valorização compatível com a realidade do Estado do Rio de Janeiro. E a gente, no caso da FAETEC, tem aí essa agenda, especialmente, né, do auxílio alimentação, né, e, né, de uma isonomia com outros auxílios que outras categorias conseguiram receber. A gente fica feliz de que a presidência também esteja atenta a esse tema, esteja trabalhando para que isso se desdobre. Então, assim, conte com a gente. A gente vai trabalhar para buscar dar fôlego a esse processo o mais rapidamente possível, né, para que a gente possa avançar. Assim como a gente também está à disposição para atuar no sentido de garantir, né, em termos legislativos, o que for necessário para, nesse período que a gente enfrenta de tantos desafios sanitários e pedagógicos, trabalhar para garantir que os estudantes da FAETEC tenham direito à educação. O deputado Valdec expôs bem uma posição que a gente tem defendido. Eu sou muito crítico da educação à distância, mas eu entendo que o ensino remoto durante a pandemia, ela foi uma estratégia de sobrevivência, de manutenção do vínculo do estudante, de garantia, né, de algum trabalho de ensino-aprendizagem num período de tanta excepcionalidade, e a gente achou que o governo do Estado realmente fez um processo de volta sem uma transição, que seria importante, sobre 2 aspectos. O primeiro, o aspecto desse estudante, que está na família, que está desempregada, que ficou sem ter acesso
né, a escola, a alimentação na escola durante tanto tempo, e que buscou diferentes arranjos de vida que impedem uma volta repentina em alguns casos. E aí a gente ter, por exemplo, quantos alunos estavam mantendo algum vínculo com a escola é importante para a gente mensurar se essa volta diminuiu esse aluno que está desvinculado da escola ou aumentou. E se aumentou, por que que aumentou? Qual é o perfil desse aluno que, né, que estava vinculado remotamente e agora na volta presencial não está? Esse é um aspecto importante que eu gostaria que a gente voltasse a conversar de forma mais específica sobre isso. Também tenho conversado muito nesse aspecto sobre a SEDUC, que é uma rede maior, né, com mais de 700 mil alunos. Vinha com 80 mil alunos não vinculados à instituição e a gente quer saber agora que teve o retorno presencial de forma abrupta, quantos serão? Né, se diminuiu para 70, 60, 40, ótimo, vamos trabalhar para diminuir ainda mais. Agora, se aumentou para 120, 130, né, porque está se encaixando nessa preocupação que a gente está levantando de que a não existência de uma transição pode fazer com que alguns estudantes fiquem no caminho, né, e a gente não quer que ninguém fique para trás, é muito importante ter esse cuidado, né. Esse é um elemento muito importante, e o outro é, nessa volta também, a lotação das salas. A gente sabe que na FATEC as salas são um pouco menos lotadas, né, do que na SEDUC, são modulações um pouco menores, mas isso também nos preocupa, porque temos que estar atentos. A gente ouve muitos nossos governantes falarem assim, olha, a prioridade é a educação, a escola tem que funcionar. Aí, na mesma semana que as escolas voltam 100%, se derruba uma lei que obrigava o uso de máscaras, vários municípios reabrem e aumentam a lotação para boates, estádios de futebol, pubs, casas noturnas, etc., fazendo com que um conjunto de medidas que podem impactar na pandemia, justamente quando a gente já está com ela quase sob controle, sejam tomadas de uma vez só, e mais uma vez a escola que era colocada como a prioridade, né, deixa de ser prioridade e passa a conflitar com outras medidas, colocando em risco, aí, inclusive, a continuidade desse calendário de melhoria na situação da pandemia que a gente vem tendo com o avanço da vacinação. Então, isso é uma preocupação nossa. A gente tem em vigor a Lei 9.140, que garante que os trabalhadores, servidores com comorbidades graves, mesmo vacinados, enquanto a pandemia não estiver sob controle, podem permanecer no trabalho remoto. Gostaria também de perguntar como é que está essa questão na FATEC, se está aparecendo ou se vocês ainda não tiveram problemas sobre isso. Então, mais uma vez, aí, agradeço a presença e repasso a palavra ao presidente João Carrilho. Deputado, agradeço. Vou falar mais rapidamente e passar para a Márcia Farinaso, que é uma das nossas diretoras, que eu acho que é importante que ela fez esse... alguns dados técnicos solicitados por Vossa Excelência e os demais presentes aqui na audiência. Sobre a questão dos cotistas, já há mais de 6 meses que eles recebem com a data do dia 7, né? A data de pagamento do Estado é 7/17/27, então antes do dia 7 a gente já encaminha para o pagamento na Fazenda. É claro que até isso entrar na conta do cotista, isso tem um prazo aí de 48 horas, 72 horas, depende muito do mês, depende do banco. Algumas vezes já entrou até no próprio dia 7. Agora, há 6 meses, cerca de 6 meses, isso está acontecendo rigorosamente. A gente tem uma preocupação com os nossos alunos. Então, essa é uma das coisas que eu não deixo falhar. É um processo prioritário aqui na rede. Tá? Agora, a renovação, a gente não tem problema... e o nosso aluno que colocou, de montar uma comissão para tratar sobre essa questão da renovação, da questão dos documentos. Agora, a gente também não pode deixar que 10 ou 15 alunos prejudiquem um todo. Se 10 ou 15 alunos ainda não tiverem regularizado a documentação, eu não posso segurar o pagamento de todos, né? Acho que a gente tem que se atentar aos prazos, para que o prazo do pagamento seja regular, o prazo de tramitação do processo também tem que seguir o fluxo mês a mês. Tá? Então, a gente tem pedido isso à direção das unidades, a gente tem pedido isso aos alunos também, esse entendimento. Tá? O pessoal me mandou aqui, nossa equipe técnica me mandou aqui desde março de 2021, na verdade, desde abril de 2021, a gente está com esse pagamento regular,
né, acontecendo sobre a Bolsa dos Cotistas. A questão da portaria que regulamenta o estágio, a gente está revendo ela, é mais uma questão que precisa ser revista, deputado, igual a questão da verba descentralizada, mas essa é uma questão somente interna. A gente está fazendo uma revisão dela para melhorar a condição do aluno, melhorar para as empresas que querem também fazer parceria com a FAETEC. E o estágio, o não obrigatório, ele pode ser feito com concomitância com o obrigatório, ele só não pode trazer prejuízo às obrigações educacionais do aluno. Tá? Não há problema nenhum. Caso o aluno esteja tendo algum problema, alguma dificuldade na divisão de estágio da sua unidade, ele entra em contato aqui com a divisão central, tá? Até porque a divisão, a gente deu essa autonomia, muito importante também falar sobre isso. Antigamente, deputado, os estágios da FAETEC tinham que ser assinados pelo presidente, né? Olha só o tamanho absurdo disso. Então, quantos alunos não perderam o estágio porque o papel de autorização de estágio dependia da minha assinatura? Isso é um trâmite interno, um trâmite das unidades, é mais uma autonomia que a gente dá para as unidades escolares tratarem disso e acelerar esse processo para que os nossos alunos não sejam prejudicados. Sobre as demais perguntas, a Márcia já está aí à disposição. Márcia, se você puder entrar e dar uma breve explanação sobre o que foi questionado, eu te agradeço. Posteriormente, eu encerro para poder agradecer ao deputado Flávio Serafim. Boa tarde a todos e a todas. Eu estou falando aqui pelo equipamento do Leonardo, porque a gente está na FAETEC e estamos em conjunto aqui. Queria saudar a todos e a todas presentes nesse evento. Queria pedir desculpas antecipadamente, mas eu estou passando mal. Então, eu estou meia lenta hoje em função... Estou aqui com soro, com tudo aqui para me estabelecer. Bom, considerando, pegando a fala do deputado Serafini, da preocupação de manter o vínculo com os alunos, de pensar em uma atividade remota que fosse o mais democrática possível de acesso, nós estruturamos um blog da FAETEC, para serviu como um canal de comunicação, é aberto à comunidade. Tudo que a gente tinha e foi feito, de documentos, de vídeos orientadores, tanto para os alunos quanto para os professores, estão postados nesse blog. Isso é muito importante para a gente facilitar a comunicação e a atender o máximo possível de pessoas ao mesmo tempo, porque essa comunicação foi muito difícil durante esse período. A gente trabalhou com o conceito de trilhas de aprendizagem, em cima dos objetivos pedagógicos, montar um roteiro para o aluno, e o aluno ali ia conseguir acompanhar quais são as atividades que ele precisava fazer, aonde ele teria acesso ao site, qual site, tudo organizado para facilitar esse processo. Porque nós estávamos no momento presencial, praticamente acordamos remoto, sem nenhuma estrutura prévia para uma oferta de um ensino remoto na instituição, e muito menos a preparação dos profissionais e também do próprio aluno. Porque para efeito de um acompanhamento de atividade remota, você tem que ter uma disciplina, uma organização. Então, todas essas questões foram muito complicadas. Montamos uma parceria, firmamos uma parceria com o CCERJ, para disponibilização da plataforma Seja, e aí pensando no material que já estava formatado, que era o material de fundamental e de médio, para disciplinas do fundamental e do médio, o que facilitaria o nosso processo, porque uma vez que tem uma demanda de montagem de material, então a gente partiu de um material já existente, com possibilidades de complementação pelos nossos professores em determinados espaços pré-estabelecidos dentro da plataforma, tanto com interação dos alunos, como também de postagem de material. Nós fizemos, durante esse período todo, o acompanhamento dos acessos ao blog e à plataforma do CCERJ. Montamos canais de suporte e de dúvidas para alunos e para professores. No início foi tudo muito complicado, principalmente o aluno não conseguiu acessar, ele tinha uma senha padrão para início,
entrava, depois esquecia a senha, não conseguia entrar novamente. Então, nós tivemos esse canal para dar essa assessoria para eles, apesar de termos montado vídeos explicativos. Durante esse acompanhamento de 2020, nós percebemos que a gente tinha uma média de 65% de alunos acompanhando, acessando o blog e o CCERJ, né, a plataforma. Automaticamente, a gente sabia que tinha uma parcela de alunos que não estavam conseguindo ter esse acesso, e aí foram disponibilizados pelas escolas material impresso, que perdeu muito da qualidade do que estava sendo posto, porque aí você tem uma série de dificuldades no material do ensino remoto com acesso online. Você tinha vídeo que você não conseguia fazer isso para o aluno, o máximo que a gente conseguia era uma descrição, era um resumo. Mesmo assim, vários alunos não buscaram esse material. A gente tem casos de alunos que não foram pegar o material. Fizemos um trabalho de acompanhamento desses alunos sem contato, principalmente com as equipes de orientação escolar das unidades. Tivemos dificuldade em contactar alunos e responsáveis. Foram encaminhados, nos casos principalmente menores de idade, para o conselho tutelar, as informações e o que foi feito. Solicitamos também ajuda do Serviço Social da FAETEC nessas intervenções. Passamos o ano, percebemos de julho para agosto uma redução de acesso desses alunos, e aí começamos a observar individualmente aquela escola que estava com mais acesso, que tipo de trabalho estava sendo realizado, que poderia ser um diferencial nessa situação, e aí verificamos que eram trabalhos que estavam usando muita interdisciplinaridade, porque, em média, quando a gente tem o curso técnico e o ensino médio, o ensino médio integrado, eu tenho aí 24, 25 disciplinas que o aluno tem que dar conta. Então, as escolas que conseguiram agregar o planejamento delas de uma forma interdisciplinar, a gente percebeu, e naquele momento atribuímos a essa diferença, uma participação maior dos alunos, a permanência maior dos alunos. Paralelo a isso, também teve aquele problema do aluno que lá no começo do ano teve acesso e, em função das dificuldades familiares, deixou de ter o acesso, né? Tem as duas coisas nesse contexto. E aí reformulamos, discutindo com as escolas, a gente até chamou de trilha F5, com uma proposta de um trabalho interdisciplinar para tentar resgatar e motivar esse aluno que tinha deixado de frequentar. Preocupados também com qualquer prejuízo ao aluno, uma vez que as nossas unidades possuem curso técnico e têm as disciplinas de caráter prático que dependem da presencialidade para a conclusão, você não consegue fazer essa conclusão 100% de forma remota. Submetemos ao Conselho Estadual de Educação algumas consultas. Uma nos propiciou o desmembramento, a desvinculação, no caso, do ensino médio integrado, do ensino médio e do técnico para efeito de certificação dos alunos. Então, para os nossos alunos do terceiro ano, que atingiram os objetivos de aprendizagem e completaram a carga horária de acordo com o parecer do conselho, receberam um certificado de ensino médio e puderam dar prosseguimento dos estudos sem perder a oportunidade de fazer a complementação com o que falta do técnico e receber o seu diploma de técnico. Também tentamos a possibilidade de aproveitar o máximo possível das aulas remotas e utilizar essa carga horária dentro das disciplinas técnicas. Então, isso ficou condicionado a um parecer técnico dos especialistas da área, né, de cada escola, como seu coordenador, de acordo com o trabalho que foi desenvolvido e com as possibilidades. Então, uma parte dessa carga horária das disciplinas
técnicas puderam ser feitas de forma remota, aproveitadas de forma remota. Não houve essa possibilidade para os cursos da área de saúde, foi vedado pelo Conselho Estadual, e algumas disciplinas que não tinham essa possibilidade, porque necessitavam ali da base dos equipamentos para que pudesse ter a parte prática. Quando nós fizemos esse acompanhamento, nós percebemos que tinha um grupo, no caso do ensino médio integrado, um grupo muito pequeno de alunos que não tiveram nenhuma atividade, não fizeram nenhuma atividade de acompanhamento pedagógico, a tarefa, os exercícios que foram passados. Tinha uma parcela considerável que fazia em uma disciplina e não tinha nenhum registro em outra, e um grupo que conseguiu dar conta de tudo. Começo desse ano, nós, dentro do planejamento, nós fizemos uma avaliação diagnóstica dentro do planejamento do contínuo curricular, as escolas fizeram avaliação diagnóstica com os seus alunos e replanejaram, de acordo com o que foi atingido ou não, replanejaram o trabalho pedagógico para ser desenvolvido em 2021. Os alunos, à medida que eles vão atingindo os objetivos referentes a 2020, eles vão integralizando aquela disciplina. Então, a escola faz esse acompanhamento mensal das disciplinas que já foram integralizadas e o aluno fica liberado daquela disciplina referente, daquele conteúdo referente a 2020, porque ele já adquiriu ali as competências previstas, né? Já foi verificado isso. E, de uma forma geral, todos têm até dezembro de 2021 para fazer essa integralização. A partir de agosto, nós começamos, em função de todas essas questões administrativas que foram relatadas, de terceirizado e etc. Quando a gente conseguiu reunir alguma comissão na escola de voltar, nós voltamos prioritariamente presencial com os alunos de terceiro ano, que ficaram com essas pendências das aulas de laboratório, das aulas práticas. Vários cursos por escola já conseguiram fazer a conclusão do aluno do terceiro ano, mas a gente ainda tem aí um percentual de acordo com a carga horária de cada curso que é necessária, né, ser presencial. Esse retorno já vinha acontecendo de forma gradativa, então eu já tenho escola até antes dessa publicação de retorno 100% presencial para todos os alunos, a gente já tinha escola atendendo a 100% dos alunos, mas em forma de rodízio, ocupando os espaços que estão disponíveis. O laboratório está ocupado com o terceiro ano, mas eu posso usar a sala de aula, então essa administração é da escola, né, de acordo com o que ela tem de equipamento, de recurso disponível para ela usar. Nós tivemos um bom retorno dos alunos do ensino médio, um quantitativo bem considerável de retorno de um ensino médio. Estamos fazendo reuniões com as equipes de orientação para acompanhamento desses alunos que, porventura, ainda não retornaram, e aí utilizando de busca ativa, de contatos, né, e com a ajuda do Conselho Tutelar e do Serviço Social da FAETEC. Vocês têm uma estatística sobre isso? Vocês sabem quantos alunos não voltaram? Olha, a gente tem aí na ordem do ensino médio de menos de 20%. Na ordem do subsequente, eu estou na casa dos 70% de não retorno, que era o próximo que eu ia falar, que esse problema a gente está com o subsequente. Até pela característica desse alunado, da necessidade, muitos são provedores, né, da necessidade de correr atrás de recursos, a gente sabe a dificuldade que as pessoas estão passando. De qualquer forma, as unidades estão tentando estratégias para isso, para trazer esse aluno de volta. Nenhum aluno
ele foi, apesar da gente ter aí, né, estabelecido por regimento, o aluno que não está frequentando, a gente não tirou nenhum aluno, eles têm ainda a permanência de ficar e de renovar, e a gente vem buscando esse contato, né, porque o nosso objetivo é o retorno. Eu dou um exemplo que me impactou muito, que é um exemplo do curso do subsequente de informática do CETEP Pádua, lá em Santo Antônio de Pádua. Dos alunos, eles conseguiram resgatar 11 alunos e de terceiro ano, que são os alunos que estão na fase de conclusão, só um retornou. Eu até imaginaria que o aluno do primeiro ano, né, era mais propenso a não retornar em função de que ainda tem todo um trâmite. Mas o aluno do terceiro ano que estava ali na ponta. Então, a escola vem fazendo uma série de iniciativas para buscar esse aluno, pedindo ajuda de colegas, né, de companheiros, de motivação mesmo. Então, o subsequente é um problema para a gente, essa média de 70% ele é geral em todas as unidades. Com relação a esse ano ainda, a gente também, nós também estamos, já submetemos, inclusive, ao Conselho uma autorização para, nos mesmos moldes do ano passado, desvincular o médio e o técnico, no que se refere ao terceiro ano, porque me preocupa muito os cursos, principalmente da área de saúde, que é onde eu tenho uma carga horária prática muito grande, sendo necessária a realização de forma presencial, a possibilidade de ter a certificação desvinculada para o ensino médio, para que a gente não prejudique esse aluno na continuidade dos seus estudos e mantendo. Os nossos cursos, né, das unidades, com exceção dos dois institutos de educação, não tem o estágio obrigatório, apesar de ter todo um trabalho de incentivo na permanência e na realização do estágio, como experiência, como aprofundamento da prática por parte dos alunos, mas não é um impeditivo de certificação. O nosso problema é o curso de enfermagem, que obrigatoriamente tem o estágio presencial de 600 horas. A gente tem um esforço muito grande da Advest, que é a nossa divisão de estágio, no sentido de buscar campos de estágio, porque ficou paralisado durante esse período todo o estágio dessas pessoas. São desde 2020, eles começaram agora em agosto a retornar gradativamente à medida que a unidade de saúde liberava o acesso, né, o reinício das atividades. Então, esse hoje também é uma preocupação, porque prende a formação do aluno. Nós já tivemos aí uma chamada de concurso e nós conseguimos convocar a grande maioria, se vocês verem, dos 209, são professores de enfermagem, para poder ajudar nesse processo, porque dentro do acompanhamento é obrigatório a presença de um professor de enfermagem para um grupo de, no máximo, 10 alunos no campo de estágio. Então, o impacto é muito grande. Ainda estamos com alguns problemas no que se refere a essas liberações das instituições e toda a exigência de material de segurança que o aluno tem que ter. Então, a gente já conseguimos, as escolas fizeram aquisição com a verba CID, mas tem um limite de objeto, né, de valor por objeto, já está tramitando um processo para aquisição desses materiais por parte da FETEC, através de um processo licitatório. Os demais alunos, algumas escolas esse ano a gente já conseguiu voltar com a integralidade, mas ainda estamos nesse processo de organizar a escola em função do não rodízio, como o senhor falou, a questão do espaço físico que a gente tem na sala de aula para uma garantia de segurança o máximo possível. Temos
para que não haja prejuízo para eles, a organização das escolas com as salas maiores, para que a gente possa mudar as turmas de acordo com o número de alunos. É isso, gente. Me desculpa. Obrigado. Presidente João Carrilho, você quer fazer uso da palavra novamente para concluir? Eu gostaria só de fazer uma observação. Como o senhor falou na realização de mais um concurso, evidentemente não havendo profissionais a serem convocados no concurso atualmente em vigor, eu chamaria a atenção de que é importante o edital sair preferencialmente até o final desse ano, porque os profissionais concursados, né, num edital saindo ainda esse ano estariam com as atuais regras previdenciárias e isso faria muita diferença para a futura carreira deles, uma vez que, recentemente, as regras previdenciárias dos servidores do Estado do Rio de Janeiro foram muito pioradas na Assembleia Legislativa. Então, faço essa sugestão, se vocês tiverem tempo, né, se realmente esse edital for sair, se ele sair ainda antes de 31 de dezembro, ele sai com as regras desse ano. Então, te passo a palavra. Agradeço a oportunidade, deputado Flávio Serafim, deputado Valdec, que não está mais aqui presente, mas deixo aqui meu abraço a todos os membros da comissão, das duas comissões e a todos aqui presentes. Né? Mais uma vez, coloco a Rede FAETEC, eu enquanto presidente, toda a nossa equipe à disposição para qualquer tipo de esclarecimento e presença aqui na comissão. Estamos trabalhando, deputado, colocou muito bem, né? Se a gente conseguir soltar esse edital até o final do ano, acredito que seja difícil, tá? É um sonho, é uma vontade, mas a gente está trabalhando em duas pontas, que é também trabalhar para convocar mais concursados, mais profissionais do concurso ainda em vigência, para tampar uma carência da FAETEC. Esse também é um processo, também é um trabalho que está sendo feito, o processo já está sendo aberto para isso. Ah, isso já está sendo tratado com o Casa Civil, com o secretário, entre o secretário Nicola e o secretário doutor Serginho, também, para que a gente, né, possa fazer esse chamamento, que é algo mais rápido, é algo que a gente, né, não sana totalmente os nossos problemas de carência de docente, mas que resolve uma boa parte deles, e está mais simples de atuar, mas vamos também tentar e trabalhar isso para publicar esse edital antes do final do ano. Mais uma vez, agradeço e me coloco sempre à disposição. Eu agradeço a presença de todas e todos. Vamos acompanhar aí, então, o desdobramento desses temas. Saímos daqui com essa indicação de uma reunião da presidência com os estudantes para tratar do estágio. Estamos com um processo em curso dos pedagogos junto à Casa Civil. E temos também essa questão da verba CIDS. Nós aqui na Assembleia vamos também analisar a legislação em vigor. A gente, numa reunião com os diretores anteriormente, a gente já havia se comprometido, estamos trabalhando nisso, de ver como que a gente pode adequar as mudanças que foram feitas na lei de licitações para a realidade do Estado do Rio de Janeiro, para que nos casos onde há essa flexibilidade, né, que são os casos em que as unidades administrativas têm autonomia para realizar determinadas atividades, a gente pode adequar isso para o Estado do Rio de Janeiro para dar maior eficiência e agilidade à gestão pública. Então, a gente segue com esses encaminhamentos. Agradeço a presença de todas e todos e desejo uma boa tarde e bom final de semana a todos. Está encerrada a nossa audiência pública da Comissão de Educação em conjunto com a Comissão de Ciência e Tecnologia.